E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Gente, eu acabei esquecendo de passar o AD antes, então, tipo assim, eu não sei se está atrapalhando alguém, mas perdão aí. O Rich perdeu uma vida? Não, não perdeu uma vida. quê? Como assim? O que vocês estão falando? Gente, eu tô muito perdido. Pera aí, botei a música, tá tocando música. Tá. Gente, hoje tem muita coisa nova aí, rolando. Uh, deixa eu ver aqui, ó. Vocês podem mandar o Song of Crash, mas ele tá desativado por enquanto, porque eu vou deixar nas músicas e depois quando a gente for jogar o Hardcore, vocês mandam as suas, tá? Nossa, pera, que eu tô muito perdido, pera. Eu tô muito perdido. Tira uh... o chat. Salve, mano ninja. Você sabe responder quem é o Tazer quem é o Craft? Eu acho que o Tazer é o pack E a bem vindo à live. Como é que você tá? Não tá indo falando... O falando em inglês. ele tá desativado por enquanto, mano. A gente só faz o, o Just English quando a gente vai jogar o hardcore, tá? Por enquanto a gente só vai fazer português. E, e tipo, se alguém gringo entrar na live, a gente fala inglês. Bem demais, também tô bom, também tô bem. E aí, Nini, como é que você tá? Seja bem-vindo à live, bem-vindo. Não sei qual que é o pronome. Acho que é bem-vinda. Não sei. Se eu tiver errado, me corrige. Como que eu uso os comandos mesmo? Exclamação commands em inglês. Exclamação commands. Aí, ó. Comandos, tem o comando agora BR que daí ele explica pra galera BR o que, que é que eu tô fazendo na live. Tem uma exclamação US, exclamação ESP que é o espanhol. E aí Castor, como é que você tá bem-vindo na live, mano? Seja muito bem-vindo. Uh, hoje a live tá com a legenda diferente, gente. Agora ela vai dar uma bugada porque eu tô falando em português, mas quando eu tiver falando em inglês ela, fala, ela bota a legenda em inglês. Então dá uma ajudadinha aí pra vocês. Então, não tem como traduzir simultaneamente, igual tem no QSMP, que é da língua que vocês quiserem. Não existe ainda, no, pelo menos na Twitch não, não encontrei nada. Mas, sejam todos muito bem-vindos à live. Me, fa me falaram uma coisa, o ADM pode ser punido por Adapters, ou? Eu não sei, gente. Os ADM dos ovos, eles... Eu não tenho informação sobre as regras que eles têm que seguir, sabe? Então, tipo assim, talvez. Talvez eles, eles sejam punidos, mas eu não faço ideia, gente. É coisa interna deles, né? Seja bem-vindo, Skia! Bem-vindo a minha stream Me directo E aí Scott, bem-vindo à live, mano Sejam todos muito bem-vindos, gente eu tô, eu tô um pouco bugado porque tipo assim é... faz, faz tempo que eu não faço live, né? Tipo, fiquei tipo quase 5 dias E tipo assim eu, eu fiquei configurando a Twitch Ficou bem configuradinha agora Mas acho que tá Tá indo bem o Wilbur, eu acho que ele tem uma banda. Se eu não me engano, ele tá bem ocupado com a banda. Eu não tenho ideia. Eu não vi o RP dele saindo, velho. Pelo que eu entendi, foi, foi o, o Wilbur e, a, e o Missa. Que saiu, gente. Foi isso? Ele tá em um tour da banda dele. Que da hora, velho. Chega agora hora pra assistir essa live maravilhosa aí, Mozart. que vez já vem vindo à live, mano. Uh, aí sim, aí sim, BeoRip Gente, então, hoje, nossa, ontem aconteceu muita, muita coisa. A música, meu áudio tá bom para vocês, a música tá num volume bom. Basicamente, ontem o Phelps foi sequestrado pelo Cocurucci. Foi é, bizarro, foi do nada, assim. Não do nada, né? Deixa eu tirar o cronômetro da tela, né? Porque não faz nem sentido ele tá aqui na tela por enquanto. E é, eu esqueci de tirar a bandeirinha, mas tá. Ai, ah, velho. Eu sou muito burro. Deixa eu arrumar isso agora. Mas basicamente o Phelps é, foi sequestrado ele. Não tem confirmação se ele vai voltar. Provavelmente vai. Acho que quase certeza, tipo 99% de certeza que ele volta. Porque assim, não faz sentido ele não voltar. Porque ele falou que estava gostando bastante do que o SMP E aquele lugar novo? Não é igual ao outro? Qual o lugar novo que eles encontraram abaixo do cemitério, Augusto? Aquele lugar novo lá, entre aspas, é novo, mano. Porque, assim, pra galera BR que começou a acompanhar o QSMP só depois que os brasileiros entraram, é muita coisa nova. Mas pra quem já tava desde o início acompanhando, desde os gringos e o espanhol, basicamente aquele lugar já é velho. Porque teve, uma, teve um evento que aconteceu lá que basicamente eles conseguiram reviver os ovos que tinham morrido: a Juana Flipa o Tilin e acho que o Trump. Eu não sei se o Trump foi revido por, sei lá, cinco minutos, sabe? Acho que o Trump também. Acho que estão aproveitando a viagem do Celps. É, exatamente. Exatamente. É exatamente isso que eu queria falar com vocês. Basicamente, o o Felps, galera, ele foi sequestrado ontem pelo Cucurucho, na verdade ele foi por boa vontade, porque basicamente aquilo lá já estava scriptado. O Felps já sabia o que ia acontecer, provavelmente ele já tinha uma ideia, porque assim, ele vai viajar pro Japão em breve. Aquela foi a última live dele aqui no Brasil. Quer dizer, eu não sei se ele vai fazer live lá, mas foi a última live antes da viagem. E é basicamente isso eles não podiam deixar um player tipo ficar um mês fora do servidor sem ter uma explicação dentro da lore né? porque ali é como se fosse um um rpg um teatro então eles colocaram essa essa lore que basicamente ele foi sequestrado pelo Kukuruchi, tipo pelo que eu entendi na hora eu achei que ele tinha dado a vida dele para poder dar uma vida extra ao richardson mas daí ontem à noite depois quando fechou todas as lives é, atualizou lá no twitter e não o richardson ainda te, tá com uma vida ele não ganhou nenhuma vida isso dá uma esperança porque, assim, se o Richard tivesse ganhado uma vida, o, Richard, o Felps provavelmente tinha ido de Vasco. Ele tinha ido de Vasco, tipo. Então, o, o Richard se não ter ganhado uma vida quer dizer que provavelmente depois da viagem o Felps volta. Só que, não vai, acho que acho que não volta do nada, sabe? Eu acho que vai ter alguma coisa que ele vai estar tá mudado alguma coisa que o Kurochutio fez com ele ou a galera BR, o, Fel, o, o Selbit, o, o Forever vão ter que resolver algum, algum enigma, alguma coisa assim, alguma coisa, algum evento. Pra poder trazer o Felps de volta. Se eu não me engano, sei lá, é, talvez seja um resgate dele. Talvez isso. E sério, isso aí vai ser épico. Tá, tá só começando o eu Tem muita coisa louca pra acontecer ainda. Não, não ganhou uma vida nova. Mas isso não é tão ruim também, galera. Porque, tipo assim, eu tava pensando. Pô, se o Richardson ganhar uma vida extra... É... é F... F Felps, sabe? Então, tipo assim, talvez não é tão tão ruim assim. E aí, moço, eu entrei no VOD esses dias e teu inglês é muito bom? Tem, tô, tem alguma dica para melhorar? Tô tentando aprender. Castor, pior que. Sério, você curtiu? Eu tô tentando melhorar na questão assim de prática. Eu, eu, eu sempre tô falando sozinho em inglês, eu sempre tô tentando assim, tipo, falar sozinho inglês. A minha meta é conseguir pensar em inglês, mas aí é outro nível, mano. Você acha que, tipo, deixa eu continuar o é, Tipo assim. Eu acho que é prática. Eu tô, eu tô tentando melhorar nas lives, porque eu quero criar conteúdo em inglês, então, tipo assim. Com o tempo eu tô migrando. Vi um tweet dizendo que o Sebastian fica arrastando o Richardson contando histórias sobre o próprio como o próprio diabo. E o Richardson provavelmente também é o ADM que faz um dos cocurutes só estando do lado. É, não, gente, sim. O, o Richardson realmente. O, o cara que controla o Richardson pode ser que ele controle algum dos cocurutes que aparecem. Mas, assim, dentro da lore, o Richardson do, Q do QSMP. Ele não é, assim, confirmado até agora do mal. Então, tipo assim, mesmo que seja a mesma pessoa que controle na vida real, que esteja atrás ali da tela, é... o que o Richardson escuta, o Kukurushi não escuta, sabe? É tipo duas personalidades, entendeu? Acho que é isso. Mas e aí, gente, eu não perguntei pra vocês, sejam todos muito bem-vindos à live, já tem 10 minutinhos a live, mas como vocês estão? Bem? Como foi a semana de vocês e como foi o evento ontem? Vocês curtiram o que rolou ontem no... nas lives da galera? Mano, sim, o que o SMP tá nos trending topics direto. O Richarlison, o útil tá muito legal. Esse aí tá muito foda. Ele não é do mal. O Richard vai nascer e vai virar o Vinicius 13. Ah, eu não sei. O Kukuruti escuta o que o Richarlison escuta. É, isso sim. Porque o Kukuruti tá, sai parece que tá em todo lugar, velho. Tá porra, mano. O Kukuruti do cinema com certeza era é o Adam do Richarlison. Eu acho que sim. Porque foi ele dormir, né? Tipo, foi tipo, um poucos segundos depois. Traumatizou o cucurut, todos. todos, todos não, eu tô até com dó véio, do Cucurut. Se você viu a live ontem, o Richarlison, quer dizer, o, o. O. O Selbit até quebrou a churrasqueira do Cucurut. Achei o Richardson ia de ontem, tá ligado? Por causa que o. Tere... Não, então, eu acho que eles não. Mano, eu acho que, acho que é impossível, o Tazinho, de tipo assim, Diz do Cucurute ir lá punir alguém porque quebrou alguma regra e matar um ovo, sabe? O Cucuruti ele quer que a pessoa fique na ilha. O ovo é a principal âncora pra ele ficar na ilha, sabe? É o que a galera mais tem afeto: é o ovo. Se ele vai lá e mata o, o ovo, a pessoa não tem mais nada que perder além de, tipo, tentar ferrar a federação, sabe? Então é basicamente o o, o Richardson ele, tipo, um refém do, da, da federação. Eu achei tão fofo ele soltando as bolinhas com a arma d'água. Ele, daí ele, ele só sequestrou o Felps passivo agressivo. Pois é, mano. No, pior que é. Pior que eu, sei lá, eu ainda não sei muito sobre a Lore, porque eu não. Né, tem, tem que esperar para desenvolver mais, a gente precisa de mais informação. Mas eu espero. Tipo assim, do fundo do meu coração que. É. A federação não, não seja, tipo, o principal vilão. E sim, os códigos. Porque os códigos não não dá, não dá pra falar que os códigos são fofos. Sei lá. Ninja, você acha que o Kukuroo estava brincando com os membros da ilha foi o mesmo que atacou? Você acha que o Kukuruchi que estava brincando com os membros da ilha foi o mesmo que atacou o Selbit ou ele estava mentindo? Eu acho que não, eu acho que era outro. Eu acho que estava, era, eu acho que era outro, com certeza. Porque tipo assim, não é possível que só tenha um, mano, na ilha inteira assim, Pra observar todo mundo, sabe? Eu acho que, é, não sei, sei lá. Você viu que o Forer falou para ele dar uma, uma arma pro Richards? O Cívico Forever falou para ele dar uma arma pro Hitches e ainda falou com o Depper e o Bob. E todas as armas dos ovos sumiram. Pera. Todos os ovos estão sem armas agora? Por isso que eles estavam usando arco, gente? É por isso? Caraca, véi. O Wilbur tá offline há um tempão e que eu me lembre não tem nenhuma explicação na lore. Não sei, gente. Eu não tô muito é, a tentar, é, tipo... Eu não tô muito atento nesses detalhes ainda. Você viu o que aconteceu com o Max? Sim, ele recebeu uma visita, gente. Vocês querem ver o clipe? Eu mostro aqui na tela pra vocês. Basicamente, o Max, ele, ele recebeu uma visita depois daquele contato que ele fez lá com o Selbit, que ele usou a torre de transmissão e falou em português e tal. Basicamente responderam ele. Ele recebeu. Alguém recebeu. Alguma organização recebeu esse, esse contato, mano. Quer, quer? Vamos lá ver então, gente. Pera aí. É, ópera. Boa. Tá funcionando. As configurações que eu fiz valeram a pena. É... Tá, tá tocando aqui. Só se liga. Depois eu vou traduzir para vocês, tá? Vou ficar quietinho pra vocês verem. Mas, velho. Bizarro, mano. Bizarro. É... A música, mano. Escutando... Pera aí, deixa, deixa eu recomeçar. Eu vou mutar minha música aqui se li... Reparem, reparem na música do... que vai sincronizar quando o bicho aparece. É... Pera, el... o que é O QSMP Global tá, tá legendado em PT? Deixa eu ver. Oh, caramba. Nossa, mas vai ser um clipe antigão, né? Peraí que eu tenho que voltar aqui atrás. Mas... Uh... Peraí que eu sei mais ou menos onde era. É um pouco agora, um pouco antes... Ou não? Ixi, ferrou, gente. Eu não vou saber onde é. Ferrou. Eu vou deixar no meu mesmo porque eu não vou conseguir encontrar agora, mas. Reparem no som um, do. Creio do... que ele. He <laughs> escuchado transmissão e quero ajudar-te. Quem eres? Agradeço. Tome as perguntas. É. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Espera, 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 espera. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Construye, No te voy a responder a ninguna pregunta. Es muy importante que esto no lo sepa nadie, por tu seguridad. La Federación nos puede estar observando. Espera, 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 espera. Entonces tú no eres de la Federación, ¿de dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Por favor no te vayas. No, no necesito la respuesta! Ele pera, vazou, pera, pegou de um arco. Ai, que Deu uma agonia no lado porque ele não encontrou não, o barco, velho. Daí, tipo, Ele tentou correr atrás, mas, tipo, o bicho já tinha sumido, mano, no horizonte. Básico. É, nenhum dos BRs ainda sabe, gente. Eu. Bizarro, mano. Daí, tipo assim, gente, depois disso. É bizarro. Porque, tipo assim. É, dá pra ver aqui no chat, ó. Aqui na esquerda da minha tela, ó. Vocês estão vendo aqui. O nick dele é tipo do. Ponto de interrogação. Ponto de interrogação. Aqui, aqui. Aqui. Ali, ó. Tá vendo? Ponto de interrogação. Então, tipo assim, realmente é um player que não é do servidor. É uma. É um NPC, sabe? É uma parte da lore. Mas é isso a questão. Ele falou assim pro Maxo. Não, não dá pra gente conversar aqui. A federação pode estar nos escutando. Só faz isso que é isso. Faz crafita esse item aqui. E é isso. Essa é a missão dele. Tipo assim, que ele. Que... que... Que ele recebeu depois de ter contatado eles. Então, além da federação, além dos códigos, existe outra organização. Que a gente não sabe o quê. Que possivelmente é como se fosse uma resistência. Com, é, confronto de federações? Acho que. É, pode ser, pode ser. Mas é como se fosse uma resistência algo contra a federação porque eles estão agindo na, escondido. O Kukuruchi não sabe dessa federação, provavelmente. Os códigos não são da federação? Eu acho que não, porque, tipo assim... o A federação é os cucuruchos e, tipo, o mestre deles. Que, por enquanto, o nosso maior suspeito é o Quackery. Mas, talvez não seja o Quackery. Basicamente... Deixa eu desativar isso aqui, peraí. Basicamente, é... Os cucuruchos, quando eles são perguntados sobre os códigos... Quando os players perguntam sobre os códigos para os cucuruchos... Os cucuruchos só riem. Eles só ficam lá... Ha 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 ha, sabe? Eles só ficam rindo lá com o Google Tradutor deles lá, com a voz sintética deles. E isso, pelo que a galera tava teorizando, que eu vi no Twitter, que também parece uma teoria muito forte, que eu acredito, é que, tipo assim, o cucurute ele sempre tá falando assim: galera, a ilha é perfeita, vocês têm que ficar aqui. Eu, eu tô aqui para servir vocês, tipo assim, eles ficam falando isso, que eles estão ali para deixar eles felizes e querem que eles fiquem na ilha. Beleza. Mas daí chega um cara, pra você, que você é um cucurute, por exemplo. E fala assim, oh mano, tá cheio de bug, tem um monte de código voando pela ilha. O, cu o cucurucho, que é tipo, entre aspas, narcisista, ele não vai acreditar nisso. Tipo, ele vai rir da sua cara, fala assim, como assim, a ilha é perfeita, não tem erros. Daí eles ficam rindo da cara dos players, quando eles falam disso. Por isso que até hoje ninguém os cucuruchos não respondem sobre os códigos. E tipo assim, pra mim isso faz sentido. Só que eu não sei, o que vocês acham? Fa faz sentido pra vocês? Que SMP me passa uma vibe Maze Runner. Presos por uma organização que controla o labirinto, os monstros e os eventos. Nunca vi Maze Runner, mas parece interessante. Tem uma coisa que não sai da minha cabeça. Você percebeu que os códigos só atacou os ovos que tinham duas vidas? Pois é, eu percebi isso. Ele, Tipo, parece que eles estão querendo equilibrar o jogo, mas não faz sentido. Se for erro assim, aleatório. Eu tô com medo. Porque, tipo assim, imagina se. Te tem teoria que fala que os ovos mortos são os códigos. Mas se os ovos mortos forem os códigos, qual o sentido deles atacarem os ovos com duas vidas? Pra tirar uma vida deles, né? Tipo, obviamente, mas tipo assim, por que, que eles fariam isso? Se acontecer alguma coisa de ruim, por exemplo, acontecer algum evento assim, ah, galera, todos os ovos com duas vidas vão ter alguma punição. Então isso comprova que os códigos são os ovos mortos, eles estão querendo ajudar, inte... não sei, eu tô teorizando coisa aleatória aqui, mas não sei se faz sentido, é meio viajado. parece só uns avisos. É, pode ser. Ontem o Forever ele quase chegou na, no final do do trilho, velho. E os códigos nem apareceram. Faz bastante tempo né, que os códigos não aparecem, né? Acho que faz quase quatro dias, cinco. Eu acho que a última vez que ele apareceu foi atacando o Foolish e a Leonarda. Um pouco depois do... Já resolveram a fase 4? Eu acho que só... O... Acho que já resolveram, mas foi o Cellbit que resolveu, eu acho. Eu não tô fazendo enigma, gente, porque eu não manjo muito de enigma, e eu acho que fazer Enigma em live não seria tão interessante. Acho que seria até entediante. Quer dizer, tipo assim, o Selbit é o Selbit. Ele consegue fazer isso e ficar tranquilo, sabe? Mas eu que não tenho é, comunidade formada ainda, eu acho que é bem difícil. Tava tentando? Ah, tá. Então, ele, então ainda ninguém resolveu, pelo que eu entendi. Porque a galera que tava no, no level 7, level 5, pelo que eu entendi, eles tinham passado com bugs. Ninguém resolveu. Caraca, vocês viram ontem na live o Cellbit tendo um, um insight, assim, um estralo na cabeça resolvendo uma parte do enigma? Que ele falou do cemitério? Que, assim, na frase fala assim, vocês andam em cima de nós, mas nós estamos nos altos do céu. Cara, que bizarro, mano. Mozart, brigadão pelo sub, mano. Seja muito bem-vindo à nossa família de subs. E espero que você goste, entra lá no nosso Discord, tem os benefícios lá de ser um sub. E muito obrigado de verdade, gente. Uh, basicamente eu vou mostrar pra vocês isso aqui. Pera aí. Sim, o puzzle buga. Comigo eu também fui direto pra assim Que aí, Gag, bem-vindo à live, mano. Eu não, eu não vi, mano. Tá perdendo muito. Eu não tô conseguindo acompanhar o chat. É impossível. Eu vou ler, eu vou pegar aqui o clipezinho dele tendo esse insight assim do, do cemitério. Pra mostrar pra vocês. Porque, sério, aquela hora eu arrepiei, mano. Foi tipo assim. Ele falou aquilo que eu arrepiei, mano. Porque o cara é foda, velho. O cara teve esse insight de, assim, do nada, velho. Eu nem, nem tinha parado pra pensar, mano. Tem que encontrar aqui o clipe. Pera aí, gente. Aqui, achei. Porque é assim. Ai, ai. Me mostra a máquina que deram pro Maxo. Máquina? ele ainda não fez. Ele só foi um crafting lá. É, ainda não deram a máquina em si. Tipo, quer dizer, ele vai fazer a máquina ainda. Quer dizer, eu acho, né? Pelo que eu entendi, é isso. Pera aí, gente, pera aí. Ai, pera, eu tô perdido. Pera, pera. Pera. Vocês estão vendo, estão vendo, estão vendo? Basicamente foi essa parte aqui, velho. Que ele falou do The tipo, do, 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 do cemitério, mano. Ele tava se assim, lendo o chat. Um cemitério, faz sentido! Faz sentido! Um cemitério! Você anda sobre nós, mas nós estamos no céu! Um cemitério! Ah, na moral, mano, que foda, velho. O crafting, vocês querem ver os crafting lá do Max? Véi, eu acho que, se eu não me engano... Pera aí, cadê? Pra baixo, aqui, pra baixo, pra baixo, pra baixo. O crafting é bizarro, mano. É, é bem complexo. Aqui, ó. Se quiserem printar, tá aí na tela. É... Deixa eu só sair daqui, né? Aí, ó. Agora vocês conseguem printar aí. Parece um computador, pois é, é alguma coisa eletrônica. Se for alguma coisa, tipo assim, pra comunicar com eles, vai ser foda. Vai ser muito foda, mano. Ele assim, <laughs> pois é, eu não esperava que isso aí ia ser parte da lore, mano. Eu não esperava que esse contato que ele fez, que, tipo, ele fez totalmente zoado. Se vocês viram, ele tava. É, é, nossa, sério, era... foi, muito, foi muito engraçado, velho. Eu não esperava que isso aí ia dar resultado em alguma coisa, mano. Ele provavelmente. É, provavelmente vai ser alguma coisa sobre comunicação. Isso faz muito sentido. Mano, na foto que apresentou. Mano, na foto que apresenta os brasileiros pro QSMP, tem código de bandeira também. Eu vi, tem umas caixinhas com umas bandeiras, né? Que era tipo, ah, perigo está próximo, alguma coisa assim. Só que eu acho que tem a ver com aquela cutscene inicial. Eu não sei se tem a ver mais com a lore. Acho que não tem muito mais a ver. É que aquele computador roxo do Luso ser mesmo? será? será que tem a ver com o uso, mano? Porque assim, para quem não sabe, galera, o Felps ontem ele saiu do servidor, tipo assim, do QSMP, né? Temporariamente, pelo que eu entendi, e ele vai voltar, pelo que eu entendi. É porque foi assim, o Cucurute chamou ele lá para aquela sala branca, teleportou ele para lá, que seria como se fosse a casa dele. até falou, né? O Felps foi lá e perguntou pro Cucurute. que essa é sua casa? Daí ele falou assim, é, é, é essa é tipo minha casa. Daí o cucurucho basicamente prendeu ele lá, no... não prendeu ele, colocou ele numa cadeira, numa caixa branca, ele que foi quitado do server e tava ali, eu espero que você goste da ilha. Então tipo assim, foi um jeito de tirar ele do RP de uma forma canônica para ele poder fazer a viagem dele pro Japão. E o negócio que a galera tava comentando também, é que aquela, aquela mensagem, eu espero que você goste da ilha, pode também ser levado como duplo sentido pro Japão, porque ele tá indo pra uma ilha que é o Japão. Eu espero que você goste da ilha. Pode ser, mas acho que é pira e foi, tipo, muita coincidência. Vamos fazer uma petição pro... Não, não, não precisa. Relaxa, eu não, não, eu não sou... Não sou grande, gente. Phelps desde a gente deixou claro que ele estava saindo. Na live anterior ele já buscava fazer isso. Como ele vai viajar, avisou o server, então os ADM fizeram isso. Para quem tem dúvida. Exatamente. Foi, tipo assim, meio que scriptado a última live, mas foi muito foda. Eu espero que ele volte, mano, porque... Tá muito legal, velho. Se ele não voltar... Aí vai ser sede, mano. Eu acho que até pro Phelps foi um pouco combinado, talvez. As coisas que foram descobertas ontem do Enigma foram isso? Não, acho que a parte do Felps não tem nada a ver com aquele Enigma, não. Aquela parte do que o Selbit que o, que o falou assim, do cemitério, né? Que você anda sobre nós, mas nós estamos no alto do céu. Essa parte, ele, tipo, teve esse insight no meio da live, assim. Foi, tipo, totalmente na sorte, assim, dele estar tá passando do lado do. Ou. Oh! Ou o Cucurute, tipo, tá acompanhando a live do Selbut, sabe o que ele tá resolvendo, e levou ele justamente pro cemitério pra ele ter. De... Sabe? Mas eu não sei. Pode ter muita coincidência porque aquele cemitério tá ali desde o início do QSMP, mano. A parte do. É. é o próprio Phelps disse que ele não sabia de nada. Será? Então talvez ele não volte. Entendi. Pô, ah, então, sei lá, velho, ele tava querendo dar a vida dele pelo, pelo Richard, se ele não for voltar, pô, ia é legal o Richard se ganhar uma vida extra, mas eu acho que isso, talvez seria meio injusto com a outra galera, com a galera da série, né, que já tá ali faz tempo. Pepe falou que não gosta de IP, então, talvez não volte, não sei. Entendi. Disse que hoje, o Seba te falou que hoje ele mexendo no Enigma e amanhã mais no QSMP, sim, tô ligado, hoje ele não vai jogar tanto que o QSMP, acho que ele vai ficar um, um pouquinho de tempo lá e depois vai sair para fazer o Enigma. Fiquei em choque quando a federação ficou jogando raio nos players pra estarem com as fotos. Mano, essa. Não, eu não sei se vocês viram. Vocês viram essa parte da foto? Eles entraram naquele lugar branco lá, embaixo do cemitério, que foi onde reviram os ovos, onde foi o Tilin, o Trump e a Juana Filipe foram revividos. E eles tiraram uma foto lá. Instantaneamente, eles tiraram a foto, o lugar parou de, tipo, teleportar. Então, tipo assim, eles estavam presos lá dentro. Então, tipo assim, a, os moderadores do cucuruti estavam ali do lado todo momento. A todo momento que eles estão em live, tem alguém do lado deles, tipo assim, observando, mano. É bizarro. Uh... Deixa eu ler aqui o chat. Que? E aí, GP, bem-vindo à live, mano. Seja muito bem-vindo. Como é que como é que vocês estão, gente? Sejam todos muito bem-vindos. É, o... Nossa, ontem rolou muita coisa, na moral. Nossa, velho. Essa parte, eles conseguiram enganar o Kukuruti usando teleporte, mano. Na moral. Eu jurei gerei que não era, mas era por causa da foto mesmo. Eu fiquei chocado. Então, tá muito bem. Tá muito bem organizado o que o SMP. Tipo, a galera ali, tipo, que tá manejando os cucurut, eles estão muito, muito inteligentes. Porque assim, é uma pessoa olhando ali, ó, oh, o Felps tá com a foto. Tira o bloco, tira o teleporte. Daí, tipo, o Felps apagou a foto, coloca o teleporte. Tipo, é muito automático, vai, parece. Bizarro. Quando o Maxo fazer esse PC, se a resistência falar com ele para... Para ele, quem são os Kukrutsch ou os códigos? Estou muito ansioso. Será? Eu não sei se eles vão ter essa informação. Mas eles vão, eles vão, eles vão, eles vão começar uma nova... Um novo capítulo no QSMP. Que agora vai ser inserido uma nova... Um novo grupo. A resistência, por exemplo. Mano, sério, tem muita, muita coisa para acontecer nesse, nesse negócio, mano. Será que o Max vai. O, será que o Max vai obedecer os caras sinistros? Eu não sei, eu tô com medo, porque uma, o cara sinistro falou assim: não conta pra ninguém que, eu tô, que, eu, que você me viu. A gente não sabe quem é da federação. Tipo, a, a federação pode ouvir, né? Não conte pra ninguém, a federação pode ouvir. Então, f, sei lá, mano, ferrou, mano. Tipo assim, porque eu acho que ele não vai contar isso pro e não vai contar para ninguém. Se ele contar, ele vai estar pondo em risco. Porque assim. É. O céu cel... eu tô com muito medo, gente. Será que o Cellbit é da federação? Porque assim, ele falou há umas lives anteriores, o Forever tava dando essa ideia para ele. Que todo mundo que foi convidado pro QSMP recebeu um convite, né? É, via e-mail do Quakri, né? Fora do RP, assim. E nesse convite, tinha detalhes sobre o QSMP, que ele tava sendo convidado pra série e tal, beleza mas e se em convites diferentes tinha algum texto sobre a federação tipo assim ah você quer ser convidada para a série você poderia fazer parte da federação que é um grupo que a gente tá formando lá então tipo assim mano não sei eu tô com muito suspeito do forever ou do selbit o Phelps e o, o tasercraft eu acho que eles não não sei lá eu acho que se eles for a federação eles estão fugindo muito bem e aí, Luke, como é que está? Seja muito bem-vindo ou bem-vinda à live. Luke Demon. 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 Não sei. Você me conhece? Não sei. Me conhece de onde? Não faço ideia. Eles já, disseram que, o que, é, eles já disseram que cada um recebeu mensagens diferentes. Então, se for mensagens diferentes, com certeza tem algum, instru algum inserido ali dentro da federação. E se for um de cada país? Um de cada língua? É, mano. Te conheço do Twitter, eu acho que o Felps é da federação, ele é bem suspeito, ele é bem suspeito, porque ele tá confiando bastante no... no... no Cucurute, mas ele foi sequestrado, então não sei, gente, não sei. Isso não combina com a federação? As bases deles são embaixo da terra, mas eles devem encontrar tudo de cima? Não sei, como assim? O mais suspeito deles é o Felps, mas vamos ver aí. Eu acho que o Phelps seria muito inocente, talvez. Tipo assim, eu acho que nem é que ele seja da federação. Os meus maiores suspeitos são o Selbit Cel e Forever. Que os caras sentam loucão assim pela lore, véi. E tipo assim, gente, se vocês já viram. É. Se vocês já viram o Selbit o, o jogando Among Us, vocês sabem o quão ele é bom em mentir, mano. O cara é foda. Então assim, não dá pra muito confiar no Selbit, sabe? Gente. É. Eu vou passar um AD agora. O AD vai passar um minuto e meio de AD. Depois a gente volta. Daí a gente tem mais 30 minutos de live sem AD. E depois, desses 30 minutos, ou seja, quando der uma hora de live, a gente vai pro Minecraft jogar Minecraft Hardcore bilingue. A gente joga Minecraft Hardcore falando inglês, tanto português. Então a gente tem um sistema aqui na live que é basicamente assim: 15 minutos em inglês, 5 minutos português. Então, é, vocês têm interesse em, em participar? Porque, tipo assim, é. Tanto o chat, quanto eu tô treinando inglês. Vocês digitando comigo, conversando comigo. E eu falando. Tentando praticar a fala. E é essa a ideia da live. A gente tá fazendo umas, as lives bilíngues, Serem tipo um jeito de eu conseguir praticar o inglês. Junto com o chat. Junto comigo. E junto com quem quiser. É... Vocês curtiram essa ideia? Porque assim, eu, eu, eu foi, faz menos de uma semana que eu tive essa ideia. Então eu não sei qual que é a aceitação do público. Não, relaxa, relaxa. A gente tá aqui tudo pra aprender. Se você tiver o inglês do Forever, não tem problema. Ideia interessante, ideia interessante? Aí sim, aí sim. Daí basicamente é isso. Tamo fazendo essa ideia de live. E. É. É isso. Aí, é... Depois aí, quando for a live bilingue, vocês vão poder solicitar músicas pra você. Pra, pra tocar na live, né? Com os pontos aí que vocês ganham assistindo a live. Que é a recompensa que tá travada por enquanto. Tem cinco. É limites por pessoa, então eu vou até ter que ter, diminuir esse limite, porque, velho, vai dar um BO, vai ter muita música na fila. Eu vou arrumar isso, mas é isso. É. A gente tá criando uma comunidade em inglês. A gente, eu tô migrando o conteúdo inglês, então é isso. É. Esse é o. Esse é o novo estilo das lives, você é bilingue. Eu vou fazer uma votação para ver quem, qual que é a opinião de vocês, tá bom? Enquanto tá rolando a votação, vai passar o AD, beleza? Gostaram? Gostaram da ideia de live. De live bilingue? Sim, não. Curto e grosso, sim. Só vai. E é isso. Os. em inglês? Eu tô pensando, Scott, só que dá um trabalhinho, porque eu clipo tudo durante a live e posto instantâneo, sabe? Então, tipo assim. É, se eu for legendar, os clipes vão demorar um pouco para sair, mas eu tô pensando em fazer isso, eu acho que vale muito a pena, porque daí vai vir um público que fala inglês, né, então, em breve teremos talvez clipes em inglês também, gente, lá no, no Twitter, vou passar o AD, vou aproveitar, beber água, e no banheiro e aumentar a música aqui pra vocês, já volto. É, vale a pena. Beleza, é... AD passando, eu vou ver a votação enquanto isso. Uh, tem muita, muita gente curtiu, muita gente curtiu a ideia. Eu vou mutar aqui e a gente volta já já. Estou de volta. Preparado para mais meia hora de live. Veio só o anúncio, aí sim, nice, nice, vambora. Aí é muita Stonks. Ainda tem mais 22 segundos de anúncio. Não, 17, na verdade. E. Eu vou ver algum. Vou pegar algum clipe aqui que aconteceu ontem muito bom. Olha, eu tenho aqui um plan planejamento que eu fiz para live. E basicamente tem muita coisa pra gente falar. É, tipo, por exemplo, diversas aparições do Kukurut que aconteceu ontem, que tipo, foi no inicinho da live, foi, desencadeou o desaparecimento do Phelps Então, eu acho que não tem muito o que falar sobre isso, vocês viram? O Jota não conta mais, sim, o Jota era era erro, o Cellbit descobriu que na verdade era, acabou, né, tipo, era o finalzinho. Emoji de cadeira, esse emoji do, de cadeira do Revas é perfeito, mano. Mas e aí, gente, quem que vocês costumam acompanhar aqui na Twitch, geralmente? O que, quem vocês gostam de assistir? Eu tô querendo formar, porque assim, meu conteúdo no YouTube, para quem não sabe, meu conteúdo no YouTube, ele é mais infantil, tipo assim, é, não era o meu objetivo criar uma comunidade tão infantil, só que por ser Minecraft, ser YouTube Shorts, acaba que atrai muita criança. Daí, tipo assim, acaba que eu não posso ser eu mesmo, às vezes falar um palavrão e tals. Então, eu tô querendo mudar esse, essa, essa aí, esse meu conteúdo. É, aqui nas lives, tipo, eu tô querendo formar uma comunidade eu tô percebendo que a maioria da galera aqui é para maior de 16, 17 anos, sabe? A maioria. Então. É, tô, tô mudando de conteúdo. Felps Luigi? Luigi eu não conheço. Como você tá aí, Isa? Bem-vindo à live. Eu tô bom, eu tô bom, e você? meio um Vários. Eu comecei a acompanhar mais o Phelps recentemente, por causa do QSMP. Antes eu não acompanhava muita Twitch. Eu, eu achei bem poucas lives. Geralmente eu só achei live, na verdade, da galera pequena do Minecraft, mas eu tô querendo começar a acompanhar a galera grande. Eu, tô querendo, eu comecei a acompanhar uma galera gringa também. Tipo, eu comecei a ver muita live do. Esqueci o nome dele. Putz. É do. Não é o Wilbur, não é. É porque é, parece que o nome é idêntico, não sei. É parecido. Qual doc tu tá tu tá usando do Enigma? Não tô fazendo Enigma. Infelizmente eu quitei, tipo assim, muito difícil e tipo eu não manjo muito, então acaba que eu tenho que focar em outras coisas. Tô fazendo algumas coisas do canal e acaba que não vale tanta pena focar no Enigma. Mas eu tô acompanhando o sábado fazendo. Maybe go to the Spanish community too. Be welcome to this stream, Saza, Saza. I don't know how to say your name, but be welcome to this stream. I I'm migrating for our English community, but I I'm learning a bit of Spanish because I I don't I don't know nothing. So I know some words like uh, some phrases like Se bienvenido a mi directo. No hablo mucho español, pero estoy aprendiendo en duolingo. And yeah, I know a little bit of Spanish. Uh, I, I am learning through Duolingo. And maybe, maybe in the future, maybe uh, make videos or live streams in Spanish. I don't know. Vocês curtiram? Vocês, curte... Vocês curtiram meu inglês? Eu tenho uma vergonha, velho, porque tipo assim, eu sempre, sei lá, falo só so, sozinho e raramente com a galera, sabe? Tipo, com, outra, com outras pessoas. Trilíngue? Trilíngue! É é é, na verdade, meu objetivo é, é. Aprender. Espanhol, né? Porque eu sei português e inglês. Então, tipo assim, depois é espanhol. E quando eu tiver tempo e livre, depois do espanhol, eu vou aprender japonês. Daí, a quinta língua talvez seja francês. Eu tô querendo aprender cinco. Mas vai levar tempo, né? Não é coisa assim de meses, é anos. Ô louco! Ô louco! Biodia. Bom dia, Rogue. Como é que você tá, mano? Seja é muito bem-vindo. E 14 meses, velho. Você tá louco. Your Spanish is good. Ah, thank you, thank you so much. I, I, I will improve. I will learn more, more words, more phrases. So I can speak more freely. But yeah, I, will, I will improve. I am giving my all. Given my all, it's right? I don't know. Because. Yeah, it's right? Yeah Apenas hablo portunhol aí é bravo. É espanhol, é es fácil Poder hacerlo Let's go, let's go Se vocês perceberem Quando, eu, ó, aqui Eu não sei se vocês estão com a legenda da live ativada Quem tiver no PC, eu não sei se tem no celular Mas tem uma opção aí pra ativar a legenda no, no PC Quando eu falo inglês, a legenda funciona Porque tá só em inglês a legenda, infelizmente Mas, ó Be welcome bem-vindos ao stream, eu sou ninjas, eu falo português, mas yeah. sim, bem-vindos ao stream. Não, não funcionou a legenda, deu tudo ruim. Nossa, deu tudo ruim. Esquece, corta, finge que isso aqui nunca aconteceu. A legenda ficou toda errada. Mas ela funciona quando eu tô falando mais devagar. Oi, primeira live aqui, te conheci no Twitter por causa do QSMP. Já seguir. Ah, brigadão Bruna. Muito obrigado de verdade. Espero que você goste das lives. Eu tô fazendo uma. Tô tentando criar uma comunidade bilingüe de português, inglês e um pouquinho de espanhol, porque eu não manjo tanto, mas a minha ideia principal é migrar meu conteúdo pra inglês. Então, seja muito bem-vinda, ou bem-vindo, ou bem, ou bem é Tô fazendo conteúdo aqui no Twitter, né? No Twitter pra contextualizar a galera do, do que tá acontecendo nas lives do QSMP, principalmente nas lives dos BRs. E é isso. Daí a galera que tá aqui na live, 90% da galera é do Twitter. Então, fico muito feliz que vocês estão curtindo a live, gente. E aí, iogurte? Ior não, não é iogurte? Jorg. É iogurte, né? Com água. Seja bem-vindo à live. Ou bem-vinda? Não sei. Gente, eu fico muito bugado com o pronome. No inglês é muito mais fácil, velho. Tem o de them Nossa, é muito mais tranquilo, velho. Português tem esses problemas dos pronomes. É mó complexo, velho. Meu querido, aí sim, velho. Felipe, muito obrigado, mano. É minha primeira live, comecei a copiar pelo meu irmão. Que legal, velho. Ele te recomendou? Benino, beleza. Seja bem-vindo, então, Igurti. Eu acho que é Igurti, né? É, não sei. Mas aqui a gente tá fazendo a live bilíngue. Daqui quando, quando a live bater mais ou menos uma hora, uma hora e dez minutos, a gente vai pro Minecraft Hardcore. Vou até deixar ele aqui aberto já. Daí quando a gente for pro Minecraft Hardcore, vai ser 15 minutos de, de inglês, cinco minutos de. Português, eu tô bugado. Vamos ver aqui, gente. Qual o clipe mais foda vocês viram ontem, viram ontem na, na live da galera? Prazer, prazer. Eu, Mano, eu tenho certeza ou não que a palavra Enigma 4 é ou ao contrário. Bate muito com o texto. Tem que testar lá, mano. Tem que testar lá. Eu acho que cucuruti não seria porque cucuruti foi uma palavra inventada pela comunidade, sabe? Pera, vou, deixa, vou, vou fechar o mine, porque senão ele fica atrás. A moto é a serra do Celb. Mano, eu vou mostrar pra vocês. Eu não sei se todos viram, mas. Ontem, ontem foi foda, velho. Ontem foi muito engraçado. Puta merda, velho. Deixa eu pegar aqui. O Celb ficou muito puto com o, o Cucurucho. Foi bizarro, assim. Eu achei que. Que o Celb não tinha tanta raiva assim do, do Cucurucho, não, velho. Ó, oh, vou pausar a música rapidão. Mano, na hora. Olha a música de rock de, que tava no fundo da live nessa hora. Colocando uma motocicleta assim. Rock, mano. Foi muito isso. E o Forever chegando Salve, tranquilamente. Tá bom? Aparece, seu merda! Vem, seu merda! Aparece! Aparece na minha frente agora! Você tem coragem, seu bota! Vem! Cadê você? Do Forever. Cadê você, seu desgraçado? Aparece na minha casa! Vem! Olha, olha o POV do Forever. Ele tava só chegando pra falar com o Richardson, mano. O Richardson, mano. Coitadinho, velho. O susto que o Richardson deve ter tomado nessa hora, mano. Na moral. Ó, oh, se liga, se liga. Não tinha rock, Salve, né? Salve, filho! Mano. Tudo bom? Pessoal, sim. Aparece, seu merda! Vem, seu merda! Aparece! Aparece, seu A cara do Forever, mano! A cara do Forever! Aparece, seu merda! VEM, seu merda! Aparece! Aparece na minha frente agora! você tem coragem, seu bota! Vem! Eu vi o fez sozinho. Não, não. E ele e o, o Selbit. Um pouco antes daquele, quebrou a churrasqueira do Cucurute, gente. Se liga, se liga, se liga, se liga. Ele tava chamando o Cucurute, né? Porque ele tava meio que baitando ele, né? Ah, desculpa aí porque eu fui rude now. com você. Você I pode understand. vir agora. Was like, just like what the other day. Vem. Foi pode tudo mal vem? entendido no outro dia você e é tal. Pode vir. Pode vir, pode vir. Ele ficou encarando com a motosserra e deu dois poder E ficou agachandinho assim, velho. Muito fofinho, velho. Não parece que ele é do mal, velho. Não parece, mano. Daí ele foi andando. Eu achei que ele ia andar e ia subir ali na casa onde o Selbit o, o tava, mas não. Ele só ignorou e foi embora. Daí foi, de, foi, isso aqui foi um. uns 10 segundos antes dele, dele craftar a motosserra. Antes disso aqui, ele quebrou a churrasqueira do Cucurute Isso aqui me deixou um pouco triste, porque o céu tá muito, muito paranoico, velho. É, velho. Na, nossa, na live do céu, no Felps deve, tipo, o Cucurute tava mó fofinho, mano. Sabe? olha lá, olha lá ele. Felps. Ele tá fazendo churrasco. <laughs> churrasco. Logo sei, o codinome que, que eles tá inventaram. Churrasco. Você tá fazendo churrasco, Boa. seu merda! Por que, que você tá xingando ele? Porque ele é um assassino, ele é um torturador! Richard, você fica atrás de mim. Claramente não! O que você pensa que está fazendo? Ele tá fazendo churrasco! Olha, olha, você não vai cozinhar isso. pro meu é. filho! Sai daqui! Aí ficou encarando. <laughs> e ele simplesmente foi embora feia. numa nuvem. Na tá frente do Richardson Selbit, você faz um negócio desse. Mano, na moral, na moral, as lives dessa galera... Nossa, na moral, o Kiosk MP tá incrível, na moral. Puta merda, velho. O Kurute é falso? Ah, velho, mesmo assim, velho, na moral. Eu não, eu não quebraria a churrasqueira dele, mesmo que ele seja falso, sabe? É... Eu, eu me fingiria também de falso, sabe? Eu ficaria do lado dele, eu... Eu comeria um churrasco, sabe? O Felps defendendo ele. É muito fofinho, mano, muito fofinho. Teve mais aparições também com o Kukurute que apareceu. Tipo assim, o Kuroch apareceu várias várias vezes. Acho que umas duas vezes. Ele apareceu vestido de rei e com aquele chapeuzinho lá que ele tava usando. Eu achei que isso tinha alguma coisa a ver com o Enigma. Mas eu acho que não. Acho que era só o Kuroch zoando mesmo antes dele sequestrar o Selbit. Você percebeu que o Egg statistics do dia 50 tá errado? O Ramon tava com uma tarefa tá com uma tarefa feita, sendo que ontem ele tava com duas tarefas do bem Sus. Hum, talvez tenha sido só erro. Será? Ou será que tem alguma coisa a ver? Eu vi que o gag apareceu, mano. Não sei se vocês viram, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha que legal, gente. Olha o gag aqui. O gagzinho. <laughs> Muito fofinho, mano. Daí, tipo assim. Você falou que o Ramon tava com duas, né? O Ramon. Esse aqui, né? O Ramon tava com duas. É. Talvez. Talvez tenha sido alguma, algum bug. Eu não, não vejo como que alguém poderia encaixar um, uma lore nisso aí. É, mó bonitinho, velho. Mó bonitinho, porque o Slime Psycho ele tava pedindo todo dia que alguém soltava. Que o que Kio SMP soltava os, é, as estatísticas dos ovos, né? Todo dia ele ficava ali mandando é, alguma coisa sobre o gag. Finalmente ele foi ouvido. Com o No More Sacrifices. Como assim? o... Como assim, no More Sacrifices? Como assim? O Bad Boy ele ficou triste? Por quê? Ah tá, o Depper tava fazendo sacrifício lá com as ovelhas? É uma regra agora? Não pode fazer mais isso? Eu buguei, gente. Eu boiei nessa parte, porque eu não comprei muita a live do bad boy. Curate tipo, pra ele para não escrever mais ninguém. Ah, aí é, é foda. É porque, tipo assim, isso daí tem muito a ver com... Com. É, que vai. Afasta uma galera, né? Da live, né, mano? É bizarro. Mas é, é. é. Pior que o cara. Pior que a cara do Cocurut ficou olhando pra ele igual, olhando para o Selbit. Pera, o quê? Sim! Quando ele queimou, eu vou mostrar pra vocês. O, o Forever, ele recebeu um presente do Kokurut? Ele simplesmente queimou o presente. Tipo assim, não tô falando que ele tá errado, né? Mas tipo assim. É deixa eu pegar aqui. Nossa, eu perdi muito. Ah, cadê? Tem muita coisa, pera. Eu tô, tô achando aqui, galera. Pera aí. O forever foi muito bruto com o Krute, mano. Na moral. Deu falo aqui, ó. Só. So que gente esse aqui. Deixa eu pausar a música de novo. Cadê? Ai, cadê? Ah, uh, cocorucho, cocorucho. So, this thing so nice to watch. That okay. I want to ask you some okay. questions. Negociando, negociando. would You like to be my friend and, and like share information, talk about the world and the stuff, everything. Maybe. Yeah, maybe. <laughs> tá talvez. xingando então, ele até agora. Ele deu presente. Ah, oh, que oh, the gift. So, I was talking, talking to you. Olha like ele encarando. Uh, olha uh, ele encarando, uh, velho. You know ele where we are? Ele ficou, assim por muito tempo, island. ele não moveu, But ele não se moveu. Island, like, ele a não está se real, movendo, like, velho. Uh, ele ficou cucurucho, muito cucurucho, triste, velho. Na moral, na moral, na moral. Ele olhando, velho. Ah, velho. Depois eu tenho dó do cucurute e vocês me julgam ah, o, o, o... foi lá, véio, ele é bruto com ele, mano. O pé de Barril e o tinha incrédulo... Co... Mano, eu preciso ver, pera. Ah, não, mas... O... Ah, o pé de Barril tava dando direitinho. Sim. Nossa. É. Tirou até o chapéu, pois é. Não, ele perdeu a graça. Vocês viram o... O... Ah, pera, eu preciso ver, pera. O... o... Richardson quase morrendo sufocado na parede, velho. Vocês viram isso? Quase não, né? Ele não chegou nem a tomar tanto dano. Mas deu um susto do caramba. Olha o rosto. Olha a expressão que o... que o Forever vai fazer, mano. Se liga. Se liga. Ele tava que sentado na maquininha. Daí eles estavam com medo do Richardson acabar sendo punido pelo... Pelo cucurute. Porque eles não sabiam se essa máquina é proibida ou não. Então, tipo assim, ele falou assim, ah, sai daí, Richards, deixa que eu fico, na verdade. Daí, tipo assim, Pro Richards não ser punido, né? Mo não morrer. Legal, se liga. Se desce, Desce. Filho. Filho. desce. Ah, Ai meu Deus! A cara do Forever, velho. Cadê ele? Na Richardson? moral. Richardson? Cadê ele? Não, não, os corações dele, Tipo assim, ele deve ter tomado uns. Ó, bar pelo barulho, acho que foi uns quatro danos, mano. Foi tipo dois corações de dano. Cadê ele? Foi bem pouquinho. Ai ah, meu Deus! Sim Dois e meio, dois e meio, coração de dano E ele tem armadura também, talvez a armadura tenha reduzido um pouco Mas a, a expressão facial do Forever tava assim Foi pra isso Muito bom, na moral É, cadê, cadê, cadê Tem uma galera que não faz live com câmera, daí tipo, não tem como ver As expressões da galera ele tem uns 20 corações. É muita vida, muita vida. Eles estão realmente, ele tá realmente mortalison. Então. Deixa eu ver mais algum clipe aqui. Vocês têm sugestões de algum momento da live que vocês acharam muito engraçado para mostrar aqui? Oitava Forever sério? É sério isso? Ou é meme? Porque eu sei que ele fica falando que ele fica muito com medo, mas será que é sério? Oh, na, na, na... Essa parte eu não clipei, velho. Essa parte eu não tem, gente. Mas, tipo assim, nossa, a parte foi louca. Eles ficaram, tipo, uns quase 30 minutos só cantando essa bosta, velho. Enquanto eu tava tentando encontrar a coordenada secreta, sendo que acabou que não era nada. Ai, velho. Na moral, que. Que, que, que momento, velho. Nossa, velho. Ficou muito tempo. Eu fiquei, tipo. E vocês viram? Eu postei aqui no Twitter. Um, eu fiz até uma imagenzinha Eu ia postar só a foto do Selbit pra anunciar a live. Mas eu pensei, do Selbit não, do Felps. Mas eu pensei, ah, vou fazer uma montagenzinha. Daí eu fiz uma montagenzinha com o Cucurucho e o, o Felps Fe, na versão Cucurucho. Esse seria o Felps na versão Cucurucho. Por causa da carinha dele, né? Que ele sempre bota. Se um Cucurucho no mapa aparecer com essa carinha, é o Felps. É o Felps que foi convertido na federação. Na moral, na moral. Seria engraçado se ele aparecesse assim. Seria engraçado. O clipe do, do Felps sendo banido. Tem, tem, tem. Deixa eu mostrar para vocês. Richardson no barman. Sim, ele falou assim. Passa uma cerveja aí pro pai. Muito bom, mano. Deixa eu pegar aqui o um momento lá da, da... Do Felps sendo banido. Aqui, ó. Opa, precisar ele tirar a música, porque senão vai dar. não. Com... Ou Nessa hora eu fiquei muito confuso. Ele falou something. assim: me Eu preciso something. de você que, pra você me ajudar. O Kukuruji falou isso. Ok. Eu preciso que você me ajude com uma coisa, ele falou. I'll help you. Daí, beleza, eu vou te ajudar, o Phelps falou. No. Daí ele falou no. Daí eu não entendi por que não, sabe? Daí logo em seguida. No. Si. Ele falou si em espanhol Com outra voz Eu fiquei pensando E se os cucuruchos Tiver tipo Várias é, Personalidades Daí isso varia conforme a voz E conforme a linguagem Será que isso é uma teoria válida galera? O que, que vocês acham? É, então, parecia que, tipo, as duas personalidades do Cucurut estavam entrando em conflito. Tipo, não, sim. Tipo, alguma coisa assim. É, seria igual o quacker espanhol e o inglês, que a galera tava. Finalmente, alguém percebeu isso. Porque, tipo assim, a galera. O Selbit o começou a falar sobre isso, teorizar sobre isso ontem. O Max e o. e eu acho que o Royer estavam falando sobre isso. E, tipo. Isso lá desde o início da série, mano acho que o... Mas só que o Quacker não investiu muito nessa ideia. Parece que ele não, não tá muito, muito, assim, dividindo as duas personalidades dele. Porque ele tem hora que ele fala espanhol na live em inglês, sabe? Tem hora que ele fala inglês na live espanhol. Ele não, não levou tanto a sério, parece. Sim. What? What? Ah, ele não tava em live, né, Flo? Ele não tava em live, né, naquela hora que o Quacker foi interrogado. O pessoal... Não! Tava sim, tava sim, tava em live sim. O pessoal esqueceu que o Quackery fez uma lorezinha onde os dois Quackery são. Sim, e ele também não, não reforçou tanto, né? É <laughs> really uma casa It's muito important. grande. Ok. Daí ele falou para sentar. I'm, I'm right Estou aqui. Ele oh. apagou a luz, mano. Isso aqui é bizarro. O, f... o quão bem feito é esse kill SMP. Ele apaga a luz e fecha o negócio muito cinematográfico tipo assim muito cara é uma equipe por trás tipo assim mexendo tudo isso mano oh. eu vi oh, Yanni, eu Yani really eu vi I hope you enjoy the island I, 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 I hope you the enjoy island. the island What what's going on Um Ele? Ha, a tela. Ha, ha. Ha, ha, ha. <laughs> a risada do cocurute a risada é macabra assim agora eu fiquei com medo tipo assim o que parece que é do mal, Boa. sabe? Desfruta lá isla. Yeah. <laughs> daí o, o Artek tava falando no Twitter, né, mano? Que tipo assim, esse I hope you enjoy the island é porque ele vai viajar pro Japão e, e o Japão é uma ilha. Tipo, deu um duplo sentido, mano. E tipo assim, foi pura... Provavelmente foi pura sorte, né? Mas faz muito sentido. Tipo, se for planejado é genial, velho. Mas daí sai um pouco tipo assim, quebra a terceira barreira, né? Tipo, a realidade. Mas, gente, sério, eu tava falando aí no chat enquanto eu tava mostrando o vídeo, a Yanni falou assim que o Quackery postou um tweet e depois apagou no meio da madrugada, que hoje vai ter um anúncio gigante, não gigante, grande, né? Não sei quão grande, mas é um anúncio grande que ele vai fazer hoje, por isso que tava sem tantas lives recentemente do quacker Eu acho que vai ser gente nova entrando no Kiosamp, eu acho. Outra língua, talvez. Cara, se for, vai ser Poggers. Ou outros brasileiros, porque, tipo assim, eu vi lá que o Coringa talvez tenha sido convidado. Não sei se ele aceitou. Na live que o Quack fez, eu acho que no domingo. Me quebrou muito. Ele tava lá no túmulo. Sim, eu vi também. Ele foi lá e, que, e ter, ele, tipo assim, quebrou a cama do... Da, eu não sei se é da ou do, De Tilim. Quebrou a cama de Tilim e... E... Meio que, tipo... Quando ele quebrou a cama, mano. Do tilim? De tilim? Do tilim? Ok. É... Alguma coisa quebrou as tochas em volta, como se fosse ele se manifestando. Véi, Bizarro, mano. Eu não sei, depois disso não conto mais nada. Mas, tipo, é um jeito dele falar assim, galera. Não vou mais... Vou, vou, vou ir... É... Não sei como... Nossa, esqueci a palavra. Vou, vou continuar, vou... Esquecer tudo isso e vou andar. Vou, tipo, continuar pra frente. Mano, eu já acho que o Coringa não recebeu o convite agora. E sim, esqueceu e só viu agora. É, pode ser, Artek. Eu acho que a chance é bem grande. Porque não faz sentido o Query convidar um brasileiro aleatório para entrar do nada, sabe? Nenhum outro gringo, nenhum outro BR falou nada sobre, mano. Foi uma despedida, exato, tipo, eu vou. Eu tô indo move on, move on. Eu não sei. Eu tô bugado, velho. Por números, talvez? espera aqui? Talvez, pode ser, né? Porque, tipo, é o um tra é um trabalho deles, né? Então, tipo, assim, eles pensarem em números e dinheiro é, é normal, sabe? É trabalho. Eu tava usando o Sally site que dá pra ver o ranking de streamers. E o Gabi Gab Peixe, é o, é o Coringa tá lá em cima. Então faz sentido eles serem chamados. Sim, faz. Mas, tipo, eu não sei se eles seriam chamados no meio do nada, assim. Cadê esse compenço de custo alto, tipo VIP? Pra eu gastar meus 8k de ponto. O VIP, infelizmente, não vai ser mais comprável, Davi. Mas... Eu vou, vou entregar manualmente pra galera Mais antiga da live, tal e etc eu, As recompensas de valor alto Eu tô pensando ainda como que eu vou fazer para tipo, ser mais... para vocês comprarem mais coisas aqui na live Mas, tipo, isso daí vai, vai ser no o tempo Por enquanto, tem uma coisa boa lá Que é o Song Request Você pode comprar por 250 pontos e enviar uma música Tem limite, tá? Tem um limite, acho que de 3 eu vou, eu vou mudar para três por live A pessoa vai poder mandar 3... Não, duas músicas duas músicas duas músicas por live Porque, véi tem 200 pessoas na live. Se cada uma mandar três músicas, eu acho que a gente não termina nem hoje de escutar. Beleza? Bora, bora testar o sistema de Song of Crash. Vocês tem uma música em mente aí pra eu mandar? Tem que ser no Spotify, tá? A música tem que estar tá no Spotify. É... Eu vou liberar para vocês. Vocês comprem a recompensa, mandam o nome dela certinho para poder ser encontrada. E que ela vai tocar na live, tá bom? Recompensa liberada, manda aí, galera. Ninja, o clipe do Forever chamado Felp de Eu acho que eu não clipei. Eu acho que daí eu não clipei. Lovejoy One Day? Não foi! Não foi! Ou foi? Vou fechar aqui, peraí. Tá trancado, né? Tranquei. Era pra ter ido, por quê? Pera gente, eu preciso resolver porque... Eu vou botar essas músicas aí manualmente. Deixa eu botar aqui. Love Joy. <laughs> Era pra ter sido automático, eu tinha testado e tinha, ido, tinha dado certo. Ó, Love Joy one day tocando. E é do Wilbur, né? Eu queria escutar umas músicas dele, só que eu não sabia qual que ia escutar. Vamos começar por essa então. Não sei se foi o Briz minha, mas, mano, que só tá interrogando qual é que ele disse que o é não convidou que, qual é que ele, o Quekri não convidei. Eu acho que ele não convidou, o oh, Mishas. Ele falou que na verdade não convidou. Ele também foi convidado para ele. Cry Thunder, Dragon Face. É esse? É esse Dragon Force, na verdade. E Ghost Town Recall. Trickle, Recall. Já eu libero de novo para vocês poderem mandar músicas, tá gente? É porque eu tenho com mais problema. É meio rock, né? A uh, Lovejoy. A banda. Manda lá, manda lá, Artec. Eu tô precisando escutar, velho. Tô querendo umas músicas em inglês. Eu escuto muita música BR. Muito, muito, muito. Settings. Vamos ver aqui. Twitch. Deixa eu ver, testar um comando aqui. Não tá funcionando. Não, nossa, tá puxando o comando lá do mano Que doideira Não, não tá funcionando, mas tá bom Eu vou mais isso pra próxima live, tá gente? Perdão Eu realmente não sei o que pode ser que tá acontecendo, não sei Song Request tá habilitado é, Quem pode mandar? Todo mundo Comandos, words. Ah tá. Acabei de achar o problema. Eu acho que agora vai. Eu acho que vai. Alguém quer testar? Alguém quer testar? Uh... Manda aí, manda aí. Alguém testa. Deixa eu ver aqui. O universo 25 do Taka B e Cupid Twin Ver. Tá dando certo, podem mandar aí. Links não podem, tá, gente? Links não dá. Tem que ser o um nome, tá? Porque link bloqueia. Na verdade, é, link bloqueia, não vai ter como. Vocês têm que enviar é, o nome. Yanni, manda o nome de novo aí no chat, que eu adiciono manualmente, tá? Não precisa comprar recompensa que eu coloco aqui, tá? Nossa, vai dar um BO, velho. Deixa eu arrumar aqui, pera. Settings, moderation... Agora eu acho que pode, link. Eu acho que pode. Muita música chegando, na moral. Wilbur Sultan, Your New Boyfriend. Nice, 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 nice. Vambora, gente. O AD passou eu esqueci de avisar, tá? Foi mal, gente. Mas, é. V Nesse tudo do Venom, Jazz Ghost, Monkey's e Vinicius. Vinicius 3 acho que não. Ele não aceitaria. Eu vendo aqui eu também não sei. Monkey's eu também não sei. Porque, tipo assim. É, eles estão muito no YouTube. O público deles é um pouco mais infantil, né? Então. Teria que ser igual o Tazer. O Tazer foi de, ca... foi de cabeça no projeto. Tipo assim, mesmo o público dele sendo infantil. Galera, a gente vai pro Mine, tá bom? Daí a gente vai, vai, a gente vai escutando as musiquinhas de vocês. A gente vai jogar hardcore. E é isso. Essa música é muito boa, mano. Tá dando certo aí mandar as músicas galera. Eu acho que tem um cooldownzinho para vocês poderem mandar, mas tipo, ah, uh, não sei. Lembrem que só é só dois por live, tá? Porque muita gente na live acaba que, se acabar não, não lotando tudo de uma vez, eu posso depois aumentar para três ou para quatro. Esse Other Side of the Game não foi. Ah, não foi? Não other side of the game não foi, pera. Eita, gente. Auto modo automático é uma bosta, hein. Ele, às vezes ele buga. Deixa eu verificar todas as... Os... O... Girl, don't we tá, tá indo. Tá indo tudo certinho. Tá, não. Só, o, só esse daí do other side of the game que não foi. Eu não entendi porquê. Não, pode ser qualquer coisa, pode ser K-pop. É, só, só não manda coisa mais 18, tá? 18, mais 18 eu vou pular. Porque assim, é, minha live eu, não é pra ser pra criança, mas também não é. Não é pra ser um. um não sei se vocês entendem, né? Não quero ficar escutando. Não, não quero. não quero. Opa aí, Como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Ai, aí, cadê? É. Tô mudando o título aqui da live. Valeu, Artec, recebi lá, mano. Recebi lá as coisinhas. Você mandou as músicas do Love I'm in love with, an, with an a girl. Suite. Deixa eu ver aqui se foi. Não foi, mano. Por que não tá indo? Eu acho que é configuração de cooldown. É certeza que é isso. Command cooldowns zero pera gente as músicas estão mandando tem mais de seis minutos é isso músicas com mais de seis minutos não pode mas o é o limite na verdade é cinco não mandem músicas com mais de seis minutos é por isso que as músicas não estavam indo. eu vou remover todas tá, as músicas de de um minuto porque tipo assim de seis minutos porque senão acaba que a galera não vai conseguir mandar a música deles e não vai conseguir é... A gente não vai conseguir escutar a música da galera Se cada um mandar uma música de 6 minutos, não dá A minha tem 4? Nice, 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 nice Eu acho que até... Essa aqui é 5 5 e 16 É 9? Ah, então é por isso que não foi, Heaven Então é por isso que não foi, mano Descobrimos, não tá bugado tá... Ele tá certo, tá funcionando até que bem, mano mas ó, vamos pro mine agora? Eu tenho que mostrar pra vocês meu mundo hardcore, mano. Eu tenho que mostrar. Tá muito legal, velho. A, tá, a gente tá conseguindo bastante coisa já. Esqueci que não pode link. Relaxa, relaxa. Eu acho que a sua música foi. Deixa eu ver aqui qual que é. É a. Uh... Nossa, deixa eu pausar meu jogo aqui essa é, música é Watch the World Burn Daí você mandou e ela foi Só que o bot apagou Então, tipo assim, na próxima live eu preciso arrumar Pro bot não apagar o link do Spotify Sabe? Então, tipo assim Essa é, música foi Arrumar bot para não apagar Para não Apagar link do Spotify Aí, arrumei É porque eu tenho que anotar, gente Porque senão eu acabo esquecendo o que eu tô fazendo Ó oh, galera, tamo aqui no nosso hardcore. Tem bastante coisa pra gente fazer hoje. Vocês já viram minha skin nova? Eu não sei se todo mundo viu, mas eu mudei de skin. Muita gente aí deve ter me conhecido pela minha skin antiga, que era o Carinho Vesgo lá. Aquela skin bem bem icônica. Mas eu mudei para essa daqui, ó. Que tecnicamente eu achei muito, muito, muito melhor. Eu acho que tô com a conta errada, deixa eu mudar aqui a conta. Eu tô com a conta errada, pera aí. Ai, ai eu entrei com a conta errada. Ficou real? É, eu posso fazer cosplay da minha skin no futuro. E, e uma curiosidade, uma curiosidade meio inútil, que eu acho que ninguém perguntou, mas eu tô ficando com cabelo branco. É sério. Eu não sei por que é estresse, eu não sei. Mas eu, eu tô... tenho um monte de cabelo branco. Um monte. Então, tipo assim, o cosplay de ninjas é real. Real até demais. Já pinta tudo de branco, aí fica toppers. Pois é, velho. A idade chega para todos, não É foda, velho. Deixa eu fechar aqui coisas inúteis que estão abertas no meu PC. Ah, beleza. Agora tô com a conta certa que tem a capinha. Meu idoso favorito. Meu malvado favorito. Agora. Meu idoso favorito. Aí é foda. Ah, agora tá com a capinha. Ó. Capinha, visão de costa da minha skin. Se vocês perceberem, aqui tem uma faixinha. Esse detalhe aqui é muito, muito foda e não tinha na antiga, na na antiga skin. Ela não tinha uma faixinha. Porque, assim, quando eu tava fazendo essa skin, galera, eu pensei, ah, o que que dá para eu fazer para remeter a mais a um ninja? Porque meu nome é ninjas, né? Então, tipo assim, tem que ter alguma coisa assim. Eu pensei, ah, pô, eu gosto muito da ideia de ninja, mas fazer um ninja, uma skin de um ninja meio genérico muito genérico, na verdade. Uma skin, assim, toda de ninja. Então, eu coloquei um detalhe bem simples e bem sutil, que é uma fitinha que fica caída ali no cabelo, né? Do chapéu. Então. É. É isso aí. Esse sou eu. Eu achei muito legal essa skin, na moral. Ficou bem do estilo da gringa, mano. So let's go talk in English, guys. What do you think? What do you think, man? Ninja, pretende fazer collab futuramente? E por enquanto, não, mas talvez no futuro. Porque assim, eu tô, eu tô me organizando, tem muitos projetos rolando. É, que eu preciso revelar para vocês em breve. Daqui um, dois meses. Então, tipo assim, colab seriam mais pra quando eu tivesse mais estabelecido com o projeto revelado. Então, sim, talvez sim. E aí, e aí Ruivo? Bem-vindo à live, mano. Eu, gente, não vou ficar mandando salve, porque eu não sei por que isso existe no Brasil, mas salve só existe no Brasil. É bizarro. É mais só você chegar na live e perguntar, oi, ninja, tá tudo bem? Como é que foi? Como é que foi a live? Como é que tá indo? Do que um salve, sabe? É meio, sei lá, é, é bizarro. Ninja Cubito Ninja, vou usar tradutor. tradutor. Tem problema? Não, na... não tem problema. Yannis, se você quiser continuar falando em português, também não tem problema. Eu só vou bugar um pouquinho na hora de te responder. Só que eu vou responder tudo em inglês, tá? É, a legenda tá tá, tá, vai aparecer em inglês pra você. Então, se você quiser acompanhar pela legenda, também ajuda. Não tem como traduzir, infelizmente, a legenda automático. Não existe ainda na Twitch isso. Eu... Falta muito ter isso. Mas. É, pode usar o tradutor, não tem problema não. Aqui a minha ideia é, tipo, todo mundo praticar junto, todo mundo evoluir, vai ser muito legal. É, não sei se é porque o chat deles é mais ativo, porque nem alerta de follow os streamers pequenos usam lá. Caraca, faz sentido. A alerta de follow eu também tirei da minha live. Porque tipo assim, acabou que não, não tem muita utilidade mais. E nada nem se... É, sei lá, é... sei lá. Eu usava quando eu fazia só live, mas agora que eu tenho YouTube, TikTok, tudo não vale muito a pena porque é muito toda hora tudo junto. Talvez um alerta silencioso que aparece no canto da tela, sabe? Bem rapidinho. Aí é legal. É... Ah, deixa eu ver aqui. O que, que eu preciso fazer? Ah, eu vou colocar os timers. Ó, gente. Então agora. Então agora a gente vai começar a falar inglês jogando Hardcore. Vamos ser 15 minutos falando inglês e depois 5 é, minutos falando português, tá bom? Daí a gente vai revisando e por aí vai. So, let's go. Just start talking English. Uh, It will be five, 15 minutes talking in English, 5 minutes talking port in Portuguese and so, so on. And let's go. Uh, improving my English, so my pronunciation is not so good, but let's improve together, Let's grow together, so let's go. Uh... E aí, Lauer, como é que está? Bem-vindo à live, mano. Eu, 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 a gente tá fazendo live, é, live bilíngue. A gente tá fazendo live português e inglês. So, welcome to the stream. I'm playing hardcore. We have, I think, 50 days, and let's go. Tem esse comando aqui para dar o contexto. E é isso aí. Vou beber água e a gente começa os 15 minutos falando inglês, galera. Se quiserem falar inglês comigo no chat, ajuda, mas não é necessário. Mas ajuda porque daí vocês também praticam indiretamente, né? E tem song request aí na live pelos pontos do canal. Então vocês podem mandar as musiquinhas pra vo de vocês, vai entrar na fila. E uma hora vai tocar. Vocês podem usar esse comando aqui, que eu acho que tá funcionando. Não, não tá funcionando. Os comandos não estão funcionando, perdão. Send o, the Chaterino link, this the, the one is the best one. Ooh Tô usando o chatterino homes, depois vou trocar então. Não, não manjava desse daí. Tem três então Yeah this music is poggers. this music is poggers. É a build do 7TV, entendi. Eu vi que o Better TV ele bloqueou o 7TV. Eu desinstalei, mano. Parei de usar o Better TV. Eu tenho que depois adicionar os emojis aí e falar pra galera instalar também, porque eu acho que ninguém no chat tá usando o 7TV. Pois é, mano, foda, velho. Foda. Uh, deixa eu botar aqui o timer. 15 minutos. E legal que a bandeirinha não tá aparecendo. Eu esqueci de. de... É, eu esqueci de. de... Nossa, velho, que bosta. Tá mal configurar essas coisas, mas eu vou arrumar, tá, gente? Pra próxima live eu arrumo. Mas não era, era pra funcionar, velho, não tô entendendo. Deixa eu ver aqui o meu, meu, meu. O meu. String é um Deck, pera. Coloca esse gat pra pular música igual Forever. Dá pra pôr. Eu não sei, na verdade, se dá. Realmente não sei, mano. Não faço ideia, o Scott. Se tiver como, vai ser um pouco difícil, mano. Tá, o vai, ele vai mostrar a bandeira do Brasil. Aqui. E daí ele vai apagar a bandeira do, do dos Estados Unidos, quando eu for citar esse, tá, esse tempo aqui. E assim por diante. a gente, tô arrumando isso aqui pra, pra ficar melhor. E a gente já vai fazer tudo certinho. Ele vai aparecer a bandeira dos Estados Unidos E vai esconder a bandeira do Brasil nesse caso Acho que agora vai, mano Acho que agora foi Ó Brasil Estados Unidos É, é, é o único jeito que eu consegui encontrar de representar português e inglês Não, necessariamente, não é necessariamente que, eu, que é inglês ou... que não é necessariamente que é Estados Unidos ou Brasil É tipo português e inglês, né? Whatever Bora Que bora Ah <laughs> legal he doesn't aparece. Ah não, aparece. Ah, what que que sumiu? Ah no, o chat que sumiu, tá bom. So let's go. Let's just talk in English. Uh, 15 minutes while Playing hardcore. In this world I have I don't have a, a house yet, but I think today we can build a house. Uh e, and yeah, in the last stream we finished our our enchantment table. Uh, we have uh, level thirty of enchantment. Thank you for thank you for the lurky flower. Thank you so much. Um, uh, can you turn the music a little bit? Okay, I, I, I sorry for, sorry for that. This music I think is better. I don't know if it's too loud. You can just say it to me when I s when I speak the music goes down, but when I'm not talking. It goes up. <laughs> I don't know. Partner soon. I I I I I will cry if I can. I don't know if if Twitch will ac will accept accept me because I just come back with these streams la like one week ago. But maybe. But maybe. Thanks. No no problem. Uh, efficiency five. I don't know if it's worth to enchant the. The, peaks, the this pickaxe, I uh, think I will do uh, other, other, another, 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 another. So let's make a new one, a brand new one, a brand new one. Let's go. And we have a lot of uh, of stick because uh, steak? Steak. the Because we was looking for leather. Ah, uh, shit. I have. I need to make a, uh, smithing. I don't know this stone. I know. <coughs> grindstone. We need to make a grindstone because I don't have nothing. <coughs> I need to <some> stones. <gasps> I. <laughs> I uh, in the last stream I just made this stone, but I just throw it away. I it was like there, but it just spawned already. Holy. Did you made your own skin? Yes, I made my own my own skin. Skin, no, skin. With with my sister, with help of my sister. Sister's help? Yeah, sister's help. Guys, I'm just nervous, but nervous, but I will get more fast into this room. It's just they start, and it's not like a warm up. You know, it's like a warm warm up. And it's made another another another. A uh, lot, I think. I love to use in the screen. I, I, I'm just melting my. It's just melting my brain. It's just the start? I will improve it. So let's see. My inventory is just a trash. I have to reorganize them. It, organize it. So it gets better. To see where my audience is. So yeah, let's go. Here, let's go. It's miffin- no, it's a grindstone. I just forgot. No. I'm breaking free Oh shit man. I am just unlucky so much. Ha oh, man! No! I uh I just waste my all inside my all XP. All my XP I just throw it away. I'm trying to learn to make a skin, but it's pretty hard. I think it's like you have to practice. You have to make a lot of skins, like, uh, and see a lot of reference because I take a lot to make my first one. So if you want to improve, see others other skins, and try to make something, uh, in the same style. I don't know if you. well um, I don't know. Just practice, you know. Like in English, you have to practice speaking to be better, and let's go. That, that is it guys i, I don't know uh, uh, someone of you in the chats are using the subtitles the subtitles are working for you it's good i don't know uh, give me the feedback because i want to know and remember in the discord server we have a suggestion channel so we can so you can send uh, feedback for me and i will improve in the next streams you know working good so far nice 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 This music seems to be. Yes, Brazilian. Brazilian music. Uh, what, I, uh, what I was doing? I don't know. I didn't remember. I have to make the the thing with the blade. I don't know the name. Stone cutter. Stone cutter. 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 Classic pocket edition block. It's craft the stone cutter using the stone and an iron god. Okay. Guys, you are following the the fun arts that the people are making about the QSMP, The fun arts is the best part. It's so so incredible. It has a lot and lots of fun arts. It's just beautiful. So much beautiful. Man, man uh, I don't know, bro. I have to change my my. I'm mano, ne? to take I have to change the Mano for I don't know, bro. Maybe, bro. I don't know. Mm. I have a mangrove here. I have a mangrove. Are you plants anywhere here? I don't know. No. No. Not now. Uh, it will be ugly. I have to pick up some wheat and reproduce the the animals yeah that's the best part people are very creative yes i i i i, I imagine if, if the end of the qsmp they make a animation of the lore you know because I, if i if i'm not really wrong i don't know if, how to say that I, I i remember is there another another way to say if i'm not wrong if i'm not mistaken i don't know uh, in the dream smp they made the animation of the lore I didn't watch it so much. I I really I'm really sad that I didn't. But QSMP I think it'll be a, a loss because and the most most incredible part of all of it is the is because it'll be Brazilians on there. Imagine just imagine the Selbitz in animation of the lore. Like a crazy guy it, theories and cucurucho, It'll be incredible. My music, nice. He's crazy so much. <gasps> no, I feel flu fluent, so I swear. Let's go, let's go animation of Las Nevadas. I have to watch or search search about these because some a lot of people uh, talk about the Las Nevadas but I don't know what it is it. I think I I know that is a place that's Quackity builds on on Dream SMP but I don't know. I didn't saw anything about about it. It's like a casino? I don't know if it's casino how uh, i think it's has casino in english i have to change the alerts of the in the chat of new followers to english soon but i don't i just forgot the codes the host the nether the nether i is crazy it will be incredible i don't have xp guys so i don't know how what, I, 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 I can build my house for you I, I I will show you how I want to build my house it's like no where is? it is it's here I want to build my house like that now uh, I need just some materials like these these no this no this this stone I think that is okay. Ninja, uh, for uh, for my learn talk and say have different. Uh, talk and say, I think say is something like you said, you said that you are going to the grocery shop and talk is like a talk, like you talk about video games for one hour. You say you give information. Talk is like an action, an an action. You stay like there for hours. I think that that that's the sense of thi the things. Do you like yeah so much? Japanese culture is insane. I like so much. I like so much. Of, uh, that I I want to travel for there like uh, for uh Phelps are doing right now, and stay like for one month and come back in in the future too. And. Of course, um, I watch a lot and lots of vlogs around, them, out, around there. I don't know if that's right, around there, but I watch a lot of vlogs there. Novolcain, Novolcain, yeah, just enter it. Novolcain, I think I just, I already heard, I don't know. Guys, uh, in about three minutes, it will roll an ad, but I think I will skip it. Skip it, and I run when we start to talk in Portuguese, okay? So it'll be better. <laughs> so let's go. I have to gather more, more sakura, more cherry blossom wood, cause my house needs, and I just used what I just collected. Your chest so disorganized makes me crazy. I will, I will get better, man. I will get better. Just give just give me a second to be my house so I can organize myself. I will make a base in underground maybe. I will place to to place my chests, you know. Vem acompanhar a live por ele. E aí, Miau? Seja muito bem-vindo ou bem-vinda ou bem vinde à live. Tô tô postando bastante conteúdo lá no Twitter. As lives são bilíngues, então, tipo assim, 15 minutos falando inglês, 5 minutos falando em português. Se quiser saber mais, dá exclamação BR no chat, que o comando eu te aviso. Mas fico feliz, velho, que você tá curtindo os, os, os vídeos, mano. Os vídeos não, os tweets. Eu tô, vou, eu tô tentando postar bastante. Eu acho que vocês estão curtindo, né? Vou continuar postando. Daí que nas lives eu tento, eu tento chamar a galera lá do Twitter pras lives, porque eu tô tentando migrar pra inglês, sabe? Daí. É meu conteúdo tá sendo inglês, então tipo tô fazendo conteúdo de live inglês também. é isso. Please do live stream talk English only. Talk the entire live stream, you know. Maybe, maybe in the future. I will, I will make, I will make because I want, I really want. But I, I, I'm not so much confident right now. I have to practice more, you know. So, this, this place is really dark, and it, there is a creeper. very very dark man a bunker maybe a bunker but i don't know i don't know i think i will just do for the chest for the furnace i don't know do? yeah, it's a good idea it's a good idea this map is so beautiful. Yeah, this is 1.20, and 1.20 will release very very soon. I just saw that they just uh, released the the pre-release version. So the pre-release is just the version that release right right before the version goes out. So maybe in, the, in June, the start of the month of June, they release the version. But yeah, say never. Has a person, has an object, say never, has a person, as an object, say something, he said that, talk, he used to refer a conversation about a general topic. Hmm, understand, understood, makes sense, he said that, ah, makes sense makes so much sense yes yes i yeah, understood oh makes sense guys i think hmm. here guys i don't know if this house it will be beautiful because it's not the woods that they used on the first uh project that i saw on the internet but i will try to make it good so if he it, it's if it become ugly i feel i feel so sorry <laughs> no i feel sorry no i have sorry for that. i i think if you feel so sorry it's like i you think though We talked about that. He talked to my sister. Yes, like the object is we. No, I don't know. I met you. I met you on Twitter. You make videos on other another platform. I'm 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 not making actually today. No, today no. Currently I'm not making videos, but I'm coming back for making shorts and reels and TikTok's. You know, and in the future I will make video long form videos. But yeah, I make videos on YouTube, but uh, currently just in Portuguese. But ma in the future, I will make in English too. So be welcome to the stream. I don't know if you speak Portuguese or English, but be welcome. Uh, I just forgot what I was doing. Ah, acabou English, inglês, beleza. Ok, guys, uh, the English time has ended up, so five, five minutes talking in Portuguese. And I wrote the ads, and there is it. Galera, acabou o tempo do, do inglês. A gente vai passar os ads que precisa passar, daí a gente vai começar o inglês, beleza? Depois do dos do ads a gente começa. É, acabou o inglês, daí aparece a carinha, porque é, é dá pra editar e eu coloquei. Aí o ad vai passar, tá? Daí a gente volta depois ao ad falando em português, depois a gente vai pro inglês de novo, beleza? E é isso. Nossa, a playlist bugou tudo aí. Os links bugou tudo a playlist, mano. Foi mal. Eu tenho que arrumar essa aí, velho. Eu, eu vou arrumar depois de lá e pode ser? Porque eu acho que eu vou ter que abrir um monte de coisa agora pra arrumar isso aí. Pode ser, beleza. Ihá, como você se sente? Eu tô, eu tô feliz, é. Eu gosto muito de criar conta em inglês, gente. Eu gosto muito. Eu quero muito que isso dê certo, velho. Quer dizer, vai dar certo, né? Só depende do tempo. Só leva tempo. E prática, né? Tempo, prática e saúde. Agora começou uma música do Love Guy também. O uh, que eu ia fazer? Eu... Ninja, você tem um livrinho com seus objetivos no Minecraft? Aqui no mapa ainda não. A gente não fez, não. Mas eu tenho na minha cabeça: tipo, construir a casa, encantar minhas coisas para não morrer. E depois que tiver tudo encantado muito fodão, a gente vai ir para pra. Pro Nether, porque a gente precisa de itens de lá, né? Netherita e tal, então, tipo assim. É. É, é isso aí. Gente, vocês acham que vale a pena fazer uma. Em vez de matar o dragão, tipo assim, ir lá pelo portal do da End... pegar a Elytra antes de matar o dragão? Porque, assim, tem como fazer, sabe? Tem como fazer uma. Uma. Uma máquina voadora que vai me levar até onde fica as elytras. Se a madeira escura fosse chocolate, essa madeira parece de morango. Nossa, imagina fazer uma casa de doce. Mas daí sairia do estética que eu quero. Eu quero fazer uma casa meio, meio japonesa. Aí, galera, acabou o tempo do AD. Vou começar o timer falando em português durante 5 minutos. Let's go. Tá no Vanilla ou essa máquina é mod? Essa máquina é Vanilla. Ela é feita com redstone e slime block. A gente precisaria de slime pra poder fazer essa Tô no Vanilla Não tem nada de bloco novo, nada disso As únicas coisas de mod que eu tô usando é tipo Isso aqui de câmera, né, pra mudar a câmera assim E essas folhinhas caindo e tal É tipo mod estético, sabe Que deixa o Minecraft mais leve E isso aí Eu não sei se eu vou da música muito alto pra você, mas eu aqui. Você usa a beta da 1.20? Exatamente, tô usando a beta da 1.20 com alguns mods. Porque, tipo assim, ponto 1.19.4 dá pra usar alguns os mods e ativar o datapack de, de teste, né? Da 1.20. Então, sim, tô, tô usando. Gente, qual que será que seria a melhor madeira aqui? assim, Porque ali na, no, no... Acho que é uma coisa branca, né? Eu não sei se eu uso calcita. Porque calcita ela é bem branca, mas parece muito pedra, sabe? A minha casa é bem pequenininha, essa casa aqui, mas é essa ideia, ela é pequena e bem meio birch. Let me see. Guys, I am really afraid of the people that speak in English and don't understand my Portuguese. So, just wait the five minutes and then I don't know if someone there just speaking English. I think I think no one, but in the with the time, we will be people We have more people. Eu tenho medo, né? Porque, tipo assim, gente, muita gente aí é só BR. Então, tipo assim, com o tempo vai começar a vir os gringos. Só que eu não sei quanto tempo vai demorar, né? Porque, tipo, leva tempo, né? Pra galera. assistir uma live de um cara que fala inglês estranho. Deixa eu dizer, eu acho que, é, eu acho que uma máquina voadora no um hardcore em uma live não vale muito, porque demora uma vida pra chegar lá. Quase mil blocos? Faz sentido, faz sentido. Você fala um, um bom ponto. É um bom ponto É, não vou fazer não. Vou matar o dragão mesmo, porque é mais entre... Entretém mais, sabe? O bloco de pedra na escada acho que não combinou. É, eu acho que eu vou trocar mesmo. Eu não sei pelo que, talvez de orito? De orito talvez fica bom? É porque, assim, eu não tenho tanto recurso por enquanto, tá? Tava pensando em botar calcita aqui na... nas paredes, sabe? Botar umas janelinhas aqui. Atrás eu não tenho ideia de como que é a construção, então eu vou, vou inventar. Acho que assim tá de boa. Eu acho que branco fica bom, hein, gente? O que vocês acham? A minha picareta tá é muito forte, ela tá quebrando, tipo, instantâneo. Eu vou trocar ela por enquanto. Acho que não combinou porque tudo é muito verde em volta. Então, eu tô pensando em botar aqui escada mesmo de outra, de outra madeira, sabe? Acho que é melhor, né? Tem uma parte mais alta não? Tipo, o chão, você diz? Eita, tem sim. Eu não tinha visto. Foi mal, fui mal, gente. Eu preciso de depois fazer uns. Eu preciso pegar mais madeira agora. Ah, cadê? Tá ali. Que aqueles lugares ali eu quero deixar, porque ela é do pioma mesmo, a que eu plantei, né? Então dá pra remover daqui. Tipo assim, galera, eu sei falar inglês, eu manjo, tipo, eu sei, mas, tipo assim, o problema, né? É que eu não tenho prática. Esse é o meu maior problema. Então, tipo assim, a prática de falar, usar as expressões de, do inglês, soar mais naturalmente, esse é o meu problema. Então, com o tempo, é, eu vou melhorando. Então, tipo assim. É, vamos ver, né? Concreto? Caraca, duas espaços do tempo. Eu ainda acho que o chão deveria ser aquela madeira branca, só não sei o nome em português. Birch? É eucalipto. Ou Betla. Você não usa aquela areia que vira pedra? Depois de colocar, não, esqueci o nome. Vamos fazer concreto então, bora, bora. Mas tipo, onde o. o, o Ian? Tipo, na parede ou no chão? Ou na escada. Não, na escada não tem como. Na escada não tem como, não tem escada. Na parede ali? Ou no chão? The dark, the, dark, the dark Souls Eu acho que eu não vou conseguir agora, mano É melhor se procurar outra pessoa, velho. Agora eu tô em live, mano Na parede Na parede, beleza É, o chão eu gostei, assim Parece piso mesmo Tá, beleza, então eu vou fazer isso, gente eu Vou procurar de... De... É, com é nome concreto Acho que é areia, cascalho e mais o que? Tinta, né? Tinta, né? Falou! Falou! Obrigadão pela presença, Dark Souls. Tem muita dificuldade nisso no inglês. Eu consigo escrever e escutar bem, mas falar os outros... Ei, Então, exatamente isso também. É, o problema é isso, velho. Ó, oh, gente, perdão pelo bagunçado, mas vou arrumar isso aí. E acabou o inglês. Quer dizer, acabou o português. Bora, bora inglês? Bora inglês, galera? Let's go, let's go. So let's go. Just started and 15 minutes talking in English. I'm focused. I'm focusing and just talk so much, a lot, and don't have time to think because I want to have this freely on speaking. So yeah, I think that is a good way to practice, it. and that that is a good way to practice. It. And let's go. I have to talk more more. I have to talk more fast. No, faster, faster yes there is that is uh okay it needs to so i i just gathered the wood that i needed but i think he i will pass this later i will just go after the concrete that i that we need concrete uh yeah we just need the uh, gravel and sand we have sand here just two but it's something Uh, ah, yeah. é <laughs> eu just. Eu, eu Eu misturei as palavras gente. Gente, vocês estão tomando timeout quando o bot ele ele ele, ele. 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 ele Eu tô bugado. Vocês estão tomando timeout quando o bot ele apaga a mensagem de vocês ou ele só apaga? Se você estiver tomando timeout, me avisa que eu vou arrumar isso aí agora. Botaram o Creeper Revenge. Só apaga? Beleza. Yeah, yeah, welcome to the live. Welcome to the stream. I'm just talking in English. That that that's the new stream that is the new ninjas. And let's go. We have the we have the the subtitles, but the subtitles just in English. And that is it. Let's just Come back with the timer. Okay, the timer is running. So we need to uh grab more uh, sand and then gravel. You are good at, at it. I can understand your pronunciation well. Oh, well, that, that that's that's good man. Thank you so much. I'm trying to improve because my English is not my my I, I don't have so much practice in talking because yeah, I just don't talk so much. I'm trying to talk with myself. Trying to think in English when I'm alone, but it's really hard to create this habit, habit habit so with the time I improve, I will get better i am I am just trying to improve on the stream learning and with you all and getting the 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 practice. you realize there are modules in this hardcore you can use the the com the command. Exclamation mods so you can see the mods and install it for you Is It has the exclamation? Uh, are you out of food? No, I have food here. I have just almost a stack of steak. So i'm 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 fine I have to find the gravel But I don't know if I pick it up the sand of the river because it will be so ugly if I pick it up from here I think here is okay but I I I, I don't want to grab so much. I, I it would it would be cool. It would be great if I find uh, a desert. But I don't think there is a desert around here. Revenger? Revenge? The revenge is already in the in the the queue. It will it'll play I think in five musics Ah, the Phelps was just going to the Japan, so he was just kidnapped by the é, Bem-vindo ao stream, Bartel. Seja bem-vindo à live. A gente está fazendo 15 minutos de inglês, então daqui a pouco eu te respondo em português. Se tu quiser, fica aí. É, daqui daqui a uns minutos a gente vai voltar a falar inglês, em português. Uh, se você quiser mais informação sobre essa dinâmica, da exclamação br ou exclamação em inglês. What's your Minecraft nicky? The same of Twitch NinjaGdS, but I'm changing very very soon. But it's NinjaGdes. like that. Ah, you you couldn't see, uh, yeah, right now, the chat. Uh, what I have to do? I have to find the sand, but I don't know. I uh, uh, fuck it up. I will just pick sand from everywhere. Any place. Ninja 10. yes. <laughs> it's strange. My name in English is strange, so I will change the future very very soon. Yeah. I, you guys will know very very soon. Guys, I think it, here is a good place. I have to do a task list, so you can make the objectives, the main goals, and the in each streams. So for the hardcore, so it will be easier for you all to follow. It will you be in some place of the screen, maybe. Uh, but yeah, I think that is a good idea to make the... It's a good idea to make the goals of the stream for the hardcore so you can follow. Yeah, this music is so good, man. No volcano. Okay. I just hear the Speed It Up version on TikTok, so I just searched the music and found it pounded it yeah the, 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 the welcome to the stream Bi Pilgrine, Pilgrine. yeah the enigma from celbity and qsmp is it, it's insane i didn't watch so much because and the, and i even tried in the start but i just gave up give up no gave up as yes, gave up because it's so hard and i think i have to uh, make an another thing so I just give gave up. I will try to not uh crack crack I don't know gagajar. I esqueci como fala gagajar. Alguien sabe no chat? I will try to not gaggear. Slutter. No, stutter. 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 I will try not to not stutter when I'm saying but it's Difficult. It's really difficult. I have two packs, two stacks of sands. I think it's okay. Uh, I have to find the. I have to find the gravel. Yeah, there is a good place. Okay, let's go. You don't have ideas. So fuck is this, bro? It's so difficult, né? It's so difficult, right? I just mix it up my English with my Portuguese, so sometimes I just say, "Ah, tananã, it's really weird. When I when I reached the when I saw the level 4 on the enigma, it was I just have no idea how to use how to continue in it was impossible to do this alone, because it's a lot and lots of codes, and it was a task of the community. They need to make together and that is it, I didn't make It's okay if you stutter as long as you are able to communicate well. Later, when you know more English, you are, your stutter will diminish. Let's go, let's go. Thank you so much, Saz Saz Saza. Thank you so much. I'm really, I'm really, really glad that you that you all are in this stream because I really was afraid that when I started to speak in English, all of you just disappear from this stream. But I'm really glad that my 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 idea is working because it's really difficult for me to like it would be really really easy to make this train in portuguese but i want this challenge i want to improve my english i want to create content in another language so yeah it will be it will be hard but it will be it will be nice hey this music? it's good Everyone no have idea, just stop everything. What? Todo mundo não tem ideia. Apenas parou tudo. I didn't understood. Ah, yeah, about the enigma. Yeah, I was thinking in English. Um, uh, it's okay. Uh, knowing more means a more Knowing more means more opportunities. Let's go, let's go. Your your music is good man. It's poggers. The next is Blue Hair by Medex and then Creeper Revenge. I think it's Creeper Revenge, I think. Yes, and is Poggers. Poggers. The, the the subtitles don't work with buggers. It's buggers. I don't know why. Okay, guys, I just left and I have to find the... I don't know. Let me see in the crafting table. How much things I have to do the get concrete powder. Let me see on the internet. Concrete powder. Re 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 recipe okay it's really easy i think you have a lot of items already so let's come back for the base and there you go Lagumus good too yeah i have to hear more more sounds of more music of them And, and, and another thing that I like so much in Ice King uh, is the cape. Cape. The, this cape is really good because even with the armor, you can see if it, that that's it's me. So it's a, like a big N. So you can. Ooh, a chicken. A little chicken. I don't know if there is a word for little chicken. I think yeah, but I, I don't remember. I started learning English two months ago, I'm still very bad. No, no problem, man. You will improve. I learned English. I learned English, I think, since 2014, I think. Egging, dude. Vandalize with some eggs. I just got the achievement. So, uh, yeah, it, it leads time. It's a long time, but. English, is a uh, incredible language, so it helps you a lot in your life. So, um, that is the the reason that I want to learn so much language. So, uh, I want to learn Spanish that I'm learning through Duolingo, very very uh, slow. Uh, Spanish, no Spanish, yeah, and Japanese and maybe French. I don't know the five the fifth language because depends on the on my oh. willing, but. Spanish is good Spanish and in Japanese it's 100% chance that you will learn. This sound is so good. That is poggers. That is that is a spogger sound song. Where did you make your skin? We which website is so cool. I use the novice skin. Novice skin. I use engine in the chat. But I also use the Photoshop because the Photoshop is good too, but it's difficult because you can see the you can't see the skin in 3D. But it's good too. I will just kill some cows here because it's a lot, but I want to enchant my axe with the looting. Those really will help you to learn English so much, man. Not uh, so much as uh, a paid course, but it's good. You can I I I use I'm using because I don't have time to go on a course to learn Spanish and they it's not not really so necessary. So I don't I don't spend so much money on this, but Duolingo is a good way to learn so, uh, some words, phrases and speak with others, but for grammar and who makes tests, I don't think it's the best way. I think for grammar and tests so in this school for example, the best way is the course. I don't know if "course" is the right word, guys. For this, I don't know. It took me ten years to learn English. When you talk in English constantly, you learn faster. My main language is Spanish. Really? Oh, you you don't so you don't understand so much Portuguese, or you don't understand because I thought that you were that you were uh Brazilian. Uh, oh, that is very very poor, guys, man. I'm really, I'm really, happy. I, I I think that it was just Brazilians in the chat, so uh, I'm really happy. I uh... thank you so much for being here and watching me, and that's kind of the I I want so much, I want so much to create uh to create a huge community in create in online class on my channel, like the guys that I admire, like. Uh Quackery, Tubo, a lot of people, man. So I want so much to create community, create content, so I give my all on, on this. But it, it, it leads time, so it's difficult. Because it will be years of making content, and there you go. That is a game of patience. Patient? Yeah, a patient game. Game of patience, I don't know. Guys, we don't have any musics after that, so if, if you want to send any musics, send now. We have the, the queue really clear. Acabou! Uh, now it's English, is Portuguese time, and let's go. 5 minutes of Portuguese and then i roll the ads. The song is to, has to be family friendly. Uh, yeah, so please don't send the music, is like. Uh, not so family friendly, you can send the music. If it's English, it's not not so bad, but in Portuguese, it's a little. You know, Portuguese music, is Brazilian music is a little sexualized. So. Uh, don't send so much music with, the, with sexualized. Sen uh, you understand. You understand. A música que eu coloco primeiro, o nome dela ou o Você que sabe, Scott. Qualquer coisa. Acho que o Spotify entende, entende do mesmo jeito. Let's go. Just talking in Portuguese for five minutes. And... Bora, bora. Falando português. O que, que vocês estão achando, gente? Do, do... Qual que é a galera... Qual que é o que mais tá acompanhando que no QCMP? Provavelmente o né? Sim, pô, eu tô, eu tô feliz, mano, na moral, eu tô muito feliz, porque eu quero, eu quero muito, gente, é, um dia, tipo, chegar no nível desses caras, do Quecri, do Tubo, dessa galera gigante, sabe, do Minecraft da gringa, e, tipo, fazer o que eu tô fazendo agora é um dos primeiros passos, eu sei que vai demorar pra caralho pra eu chegar lá, vai, então, tipo, assim, eu fico muito feliz quando a galera dá uma chance, sabe, tipo, tá aqui assistindo a live, então, não, eu tô muito feliz, na moral. Tabs forever, foolish, quackery, royal, and a lot. Nice, nice, nice. Eu tô tentando convencer mais o foolish, porque ele parece ser muito fofinho. A risada dele é muito legal. Ele sempre parece ser muito gente boa. É. Sou o mano do Mudpack? O que é como assim, mano do Mudpack? Pera, eu buguei. Mano do Mudpack? E aí, Doritos, seja bem-vindo à live, mano. Como é que você tá, mano? Seja muito bem-vindo. Ele é muito legal, o foolish, mano. Todos os BRs até agora. Eu também, eu também. Eu fico com as 5 lives abertas se tiver os 5 abertos, tá ligado? É. Tô tentando. É, acompanhar mais, o, principalmente o Selbst e o Forever. E agora que o Felps tá fora por, por um tempo, né? Vai mais tranquilo de acompanhar. Pulish é o que tem skin de Totem? Exatamente. Ele mesmo. Eu, eu, eu estranhava muito a skin dele no início, mas a skin dele é genial, velho. Muito única. Não, tá muito bom, mano. Tá muito bom. Eu te mandei mensagem falando sobre um modpack no Twitter. Pera, que eu, eu acho que eu não lembro. Falando, tipo, sobre os mods? Eu não lembro. Mensagem no privado, você diz, ou, Leão? Felps deve ser um ótimo meia, meia do Vasco. Eu acho que ele volta, mano. Eu espero que ele volte. Porque assim, uh, o Felps, ele falou que não gosta de JP, mas sei lá. Ele, eu achei que ele tava se divertindo, sabe? Eu esqueci o que eu ia fazer, gente, mas eu tô aqui meia hora mexendo nos baús, sendo que eu preciso fazer concreto branco, pô. Eu esqueço desse... Ah, é, eu esqueço, mano. Why concrete powder? Let's go, man. I made so much. Fuck, but... No, whatever. No problem, I have a lot of... Conc... Ah, e tipo assim, galera, eu tenho um datapack aqui no server que basicamente uh, ele funciona desse jeito aqui ó Pera aí. Eu vejo mais fazer de craft dead boy, é foolish e Fuse. eu tô começando a ver os lives do Royer cara é engraçado é muito bom mano o Royer tá ele tá chamando o o Selbit de go, de guapito não gatinho daí o Selbit de guapito o Selbit chama o Royer de Guapito. ó se liga gente ó White Concrete Powder, tá vendo? Ele é, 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 a, é a, o pó de concreto. Concreto branco. Não preciso botar no chão. Isso aqui é muito, muito bom, mano. Isso é mod? É DataPack. Ele é um DataPack, é tipo. É quase um plugin. Tipo assim, por exemplo, aquela cabeça de galinha, ela dropou de uma galinha, porque é um datapack. Tem uma chance baixa de dropar, mas tipo assim, quanto mais você mata, mais tipo, você vai pegando cabeça, três né? Tipo, 3% de chance de dropar, sei lá. Muito legal, né, mano? Daí agora eu tenho meus concretos aqui, sim. Porque assim, se não tivesse datapack, eu teria que ir do lado de um rio. Que botar, quebrar. Botar, quebrar. Aí é muito. Tipo assim, economiza tempo, sabe? E eu sempre gosto de jogar com o Minecraft modificado porque permite essas coisinhas. Então, tipo assim. Meu hardcore é sempre diferentão. Nossa, ficou muito legal, gente. Na moral. Foi a Yane, né, que deu a ideia. Eu não sei se é a ou. Eu sempre bugo no pronome, gente. Perdão. Pig uh... Dance. A dela preocupa não. Beleza, beleza. A diferença, pois é, mano. Ah, caiu. Eu depois eu pego lá. O bloquinho caiu. Quiserem mandar aí, galera. Eu, gente, vou aumentar o, o limite, tá? De vocês poderem resgatar. Porque eu sei que a maioria da galera tá chinês sem falar nada, mas tipo assim, a galera que tá no chat que se quiser resgatar, pode resgatar mais. Vou aumentar aqui o limite. Ah, vocês vão poder enviar cinco músicas agora. Se, se lotar aí eu mudo depois, tá? Mas é por enquanto tá bom. quiserem mandar mais, pode mandar. Ih, acabou o inglês, o português. <laughs> muito legal, porque daí quando acaba a galera manda essa carinha no chat, fica é muito legal, mano. <laughs> muito bom. Ah, velho, tô, tô muito feliz. Eu quero formar uma comunidade muito legal, gente. eu prometo pra vocês que eu vou me esforçar pra caralho pra construir uma comunidade muito foda. Vocês não sabem os projetos que eu tô fazendo, acho assim. Tem a ver com o canal, vai mudar bastante. Ah, já tá até pra. Ah, é, mais ou menos, não dá não. Mas vai ser muito legal, velho. Sério, vocês vão curtir demais. E as lives é só o começo. Tomando banho. Ah, tem um cavalo ali, ó. Dois cavalos. Meu Deus, não sei escrever que ódio. Como assim? Sabe o que aconteceu com a Jaden no QSMP? Ela tá sumida, né? Eu não sei, realmente não sei. Mas sinto falta dela porque, tipo assim, ela era... Ela que tava interagindo. Eu tava assistindo um pouquinho os lives dela até, no YouTube lá. Deixa eu ver aqui o que a galera tá falando porque eu perdi um pouquinho. Ansioso pra ver esse projeto. É, eu tô muito feliz, na moral. Eu vou anunciar quando, quando estiver pronto lá no Twitter, no Discord, aqui no Kino live, tudo. Quando estiver, quando estiver pronto, vocês vão ver muita mudança. Tem muita coisa vindo. Água limpinha, água depois do concreto, graças a Deus, graças a Deus. Other side, deixa eu ver se foi. Esse other side, foi, foi, foi. foi. West também. É madeira do nether. É, esse telhado azul aqui, ó. Esse telhado aqui azul é do madeira do nether. Por isso que eu preciso encantar meus itens e poder ir pro nether. Porque tem muito bloco bonito lá de construção. E eu quero boni Eu quero. Nossa, eu quero fazer muita coisa no meu mapa, velho. Eu vou ver se eu consigo uma foto aqui. Deixa eu ver. Eu tenho acho que lá no chat build, se eu não me engano. Não, não tenho. Mas é, gente, tô muito animado. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ah, isso aqui, ó! Nossa, isso aqui eu quero muito fazer. Eu vou ver se eu consigo baixar a imagem e botar pra vocês. É uma, é uma estética japonesa muito legal, velho. Muito legal que eu quero fazer pra live, pro, pro hardcore. Talvez não pra esse, porque tipo assim. Eu quero trazer hardcore pro YouTube também, mas. Talvez no do YouTube, não sei. E aí, Krog, bem-vindo! Daqui a pouco a gente vai pro inglês. Acabou de acabar o português, a gente vai passar uma AD agora. A gente vai ficar conversando um pouquinho de português e depois a gente vai pro inglês, beleza? Esse telhado, achei que o teto fosse de pedras do Templo Lunar. Então, o Templo Lunar é o Templo Oceânico, né? É o Templo... Porque o Templo Lunar é o Templo do Davi lá do... do Craft Games, mas... O Templo do Oceano. É, pode ser também. É bem parecido, mano. Mas é madeira, eu acho. Vou passar o AD, galera. Daí a gente volta daqui um minuto e meio. Provavelmente vocês têm uma galera que não vai tancar AD. Mas embora Caraca, essa música é boa. É BR, mano. Parece música de LOL. Tipo da, dos campeonatos tals. e tals. E é muito boa as músicas de LOL. Não, é, não tô falando isso de, de maldade, não. Eu gosto muito. Cara, Felps se foi, talvez ele volte quando a viagem acabar. Então. Eu tô achando que ele talvez ele, ele volte, mas também eu acho que talvez ele não volte. Ai ah, ai, é, tô com medo. Que isso? Gui Santos,brigadão por se inscrever no canal, mano. De verdade, verdade,brigadão pelo sub. E aproveita aí que agora você tá sem AD. Você não tanca mais AD. Muito poggers, mano. Muito obrigado de verdade, cara. Muito... Thank you so much if you speak in English, but. Uh, enjoy your experience without ads, and that is it. Beber água aí, pô. E é Poxa, lá o tá nus? não, né, cara? Bebido. Tá bem vazio agora. Eu vou ter que encher a garrafa, velho, no moral. O Nuz você pode enviar, você pode enviar aí música de do Song of Crash, tá? Se quiser colocar a música aí para eu escutar. Gente, isso aqui ó que eu queria mostrar, ó. nossa que gigante. Aqui ó, isso aqui que eu quero fazer no meu mapa, bonito né? O que, que vocês acham? Tipo é um, é tipo termas, não sei se é termas, uma sauna, é tipo isso, é tipo isso. Muito legal né mano? Eu vou tentar depois ver se eu consigo fazer isso. Mas agora é English. Let's go, let's go, guys! Muito massa, né? So let's start just talking English. Let's practice, so let's improve. And there we go, let's go. I can't forgot to use my armor because armor in hardcore is like essential. And we have to build our house, so I, I I don't know uh, what can I do. I don't have. S I can use for the for the roof. Uh, for the teto. Uh, for the roof. I don't. I don't remember. I don't know. I don't know if roof is just the inside of the building, but I will use the the mangrove biome wood, the mangrove tree. So let's go. I will go just there. Go down there to. Ah, fuck. Just whatever. Oof. Just, uh, just a little tree I, man i'm killing my, uh? man don't don't say that man please don't, guys please don't don't say that i've tried hardcore yesterday and they just died in 30 minutes that is true i will just cry noose. Because you are nude. No that sense bro, no. No, yes, but I just read I just read that and I was just afraid. Oh louco! pelo oh. hide! Thank you so much for a raid. You're just talking in English. So feel free to chat with us. Be welcome everyone. Let's go. Ah não cresceu. Sejam todos muito bem-vindos. Galera, a gente tá fazendo live bilíngue, a gente vai falar inglês durante esse tempo e depois 5 minutos de português, tá bom? Is the second rarest biome. Rarest biome. Hmm, interesting. I just need more wood because for build the, the, the top of the house. Top is better. Guys, this uh, this tree no, can is not growing. I will cry. I will just cry. I have to go to a, a wider place. I, uh, I don't know how to say that. Nice. Now, there, there you go. There you go. In, uh, yeah, it's an a clean space. Guys, something that I want to make it clear, so is that my community, I am changing my community to be not so family friendly. Like, I want to be free to something, some uh, sometimes uh, use some uh, curse words. I don't know if that but it's very, very hardly. So, what do you think? What do you think? Oh, that is a good thing. nice music poggers remember that you can send your music in the song request from the channel points plus just send one tanto faz by yes the name of the music is tanto faz it's the third the fourth proposition i will just uh let me fix that. I will just fix the music and plus I think that you can you cannot send the the youtube link you can you have to send the the name of the music and it's the spotify one It's the it's not youtube yes, the music is turned fast but i i think it's not it's not oh, the music of plus the music of plus was from youtube and youtube cannot be placed cannot be killed. Less surprise, less surprise, guys. I'll just correct my the the bot because the string elements is just trolling and deleting the links, and I think it's better for permits the link of the Spotify. It will be better. No, no problem, Poke. The bot is just deleting deleting the the links. And they will improve that. I, already, I am already doing this. Um, modules. I think it's modules or respond fil filters. Link protection. I allow list. Okay, I have to allow the list of the Spotify. Open Spotify.com. Now I think it's okay. You can send the links of the Spotify. Spotify. Try it. Uh, try to send the links. just let's go guys this today's streams is just insane uh, i don't know guys we are very very close to the partnership our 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 i don't know how to say our average viewers are good but i have to stream more days because uh, the partnerships uh, request the 12, the 12 no yeah 12 streams per month and they just streamed eight this month. This is the 81. The 8th, 8th, 80th. 80th? Is the 8th? The 8 stream 8, you know. And they have to do 14, so no, yeah, I have to do 12. So I have to do more five streams this month. I, would, I think I will do tomorrow, Saturday, no, Friday, Saturday, and Monday. And then it'll be these streams. vai ser quinta-feira, sexta, sábado e domingo. acho que esses vão ser os dias das minhas lives, tá? vai ter que ser quatro. eu tô vendo. yes, news. the pre-release I didn't saw because it just uh, bug corrections and just one change in the uh, uh, wall. but yeah, I just saw. I will make a short about it. and I have a short to release very very soon that it will change a lot of the channel. it's not the project so much. it's a it's the pre Project that I'm working on. Cronologia. Como assim cronologia? O Scott? Posso a cronologia das lives? Tipo quando que vai ter lives, horário, você diz? Eu vou, vou ver se eu posso lá. Um porque assim, tem, tem dia que eu vou abrir live tem dia que não, então não é muito certo ainda. Porque assim depende de quem tá virando live, se teve alguma coisa interessante no QSMP. Mas eu acho que por enquanto vai ter muita coisa nova. Véio. O QSMP tá, tá só começando, velho. Bizarro, mano. Oh, there we go. In the water they grow a lot, man. What the fuck? What the fudge? Like the bad boy halo. Yeah, I try to post because my but I don't know it's Scott because it's Scott because in the in the YouTube is another another audience, you know. It's like the it's more more young people. But i try, I think that is no problem. Depois esse medo? Que medo? Uh! Ah, o link do, do Spotify não bloqueou. Nice demais. How long how long you, play, you have been playing on this world? Uh, five, 51 days on the Minecraft days. But I think one week maybe. I think one maybe one week in real life. The goat? Uh, no, I'm not the goat. Piusa is the goat because he has a hardcore for four years. Yesterday was the the anniversary, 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 uh, of the of his hardcore. or birthday, but I don't know if birthday is the correct way because it's not a person. He didn't birth a hardcore world, so I think it's an anniversary, anniversary. Ah <laughs> no problem well but your your link your link wasn't deleted hardcore is awesome have uh, work hundred. hundred oh that is really poggers very very poggers. Okay now I have to go there because it's very old here. and we have a lot of wood of wood here Shit, uh, th th this this roots will be pro a problem, cause it will be take so much longer to remove it. It's anniversary. Yeah, nice, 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 poggers. Win song, nice, nice. When people say that they w, w, it's like a win. Eh? It's like a win, right? W W W W W W W I can talk in English now. Let's go, let's go. Okay, the fear passed away. Nice, nice. Elipaia. Okay, nice, nice. Understood. We are becoming gringos. Guys, I I don't I don't know if he, anyone here remembers, but in the in one point nineteen release a, release a, um, release on the Minecraft Live, they said that the mangrove propagule was a plant that, you, when thrown in the water, they will plant itself. I don't know. I don't remember. Hi sweetie, be welcome to the stream, be welcome to the stream. Be welcome to the stream. Uh yeah, the subtitles running right. So yeah, let's go. You have a lot of woods right now. Maybe it's sufficient is enough. Maybe it's enough. Sufficient I think doesn't doesn't exist. Yes I remember they said that yeah and I think it doesn't work it doesn't work it isn't, it is, it isn't a feature it was a lie how did you create Nipponi? -E? uh my friend like uh, called bubinoso he he used to call me like Nippani -E. he called me like that even in the nowadays but uh, yeah he called me Nipponi. -E. And then I was thinking, oh, I can create a second character to talk with me in the videos. Uh, and there we go. There's the nippani. But I think I will not using Nepuni so much uh, in the future because I I don't know if he's good. Your friend? Yes. He he used to he used to appear in the chat. He no. He used no. He still he ainda não He used to appear. I don't know. What's Uh, he's sometimes he's up he appear in the chat that is it that is the right way he calls me Nipani Nipani is a nickname for me but I don't use so much but yeah oh, oh. sejam todos muito bem-vindos galera que veio pela Raid da Na eu me chamo ninjas, eu tô fazendo lives bilíngues. Esse tempo aí que tá aparecendo na tela é o tempo que falta pra eu falar em português, pra terminar o inglês. E é isso aí. É. Aí, deixa eu matar esse esqueleto aqui, gente. Ah, meu Deus! Peraí. Eu vou a madeira sem querer. Eu vou dormir primeiro. Sejam todos muito bem-vindos. É, tô, tô fazendo live em inglês. Durante esse tempo aqui que tá na tela. Aqui, aqui. Daí vamos, são 5, minutos de português, 15 minutos de inglês. Então, é isso. Tô migrando pro conteúdo de inglês. Sejam todos muito bem-vindos, gente, de verdade. E quem não segue na, na, na faz, eu vou testar o comando agora. Shout out. Não, eu não sei como é shout out. Shout out. Não, não. Não, não funcionou. Eu não sei como que é. Deixa eu ver aqui. Ah, eu tenho que abrir a Twitch, pera. Ai. Shut out. Nossa, essa música é muito boa. Sigam a Nana. A Nana faz live de Genshin, faz live de LOL. Vocês vão curtir. Yes, let's go back to the English. Uh, we have. I will add some minutes for the English. Because I just talk a lot in Portuguese. But be welcome, everyone. I am talking English right now. And let's practice our English and I just uh, Okay, right. That is right. Live de tudo. Yes. Everything he stream like Law, League of Legends, uh some uh, Genshin Impact and Honkai Star too. Let's go. Tô bom. Tô, tô bom, Nana, e você. Como é que foi a live lá? So I think I will speak in English for like more two minutes and then you'll start to speaking in, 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 in Portuguese. You never see it's coming. So bem? Aí sim boa, boa, boa. Ela está tá em falta, ela joga mais off. Eu estou jogando bastante também. Tra acho que trazer em live pra mim não compensa muito porque meu público não gosta, sabe? Tipo, não é o público-alvo. Mas it's very Guys, I don't know if this, this, this thing will be beautiful in my house. What do you think? These woods will be beautiful. This red wood. I know, I know, I, I know that the the time is up, but uh, I was just uh, speaking Portuguese. So I will just compensate. I don't know how to say that. I, I, I will just speak in Portuguese right now. So in five minutes we are starting to, create, to talk in English again. So let's start our five minutes of Portuguese. Vamos lá, galera! Five minutinhos de português livezinha. Acho que o grande anúncio vai ser daqui a pouco, nem acredito eu. Vai ser poggers, velho. Se o. Oh, gente, na moral. Se o, se o Quacker abrir live, me avisa, por favor. Eu quero ver esse bagulho. Daí a gente vê aqui na live, não sei. Não sei se pode. Então, talvez eu finalize a live na hora. Então, me avisem, tá? Valeu, valeu. Anúncio do quê? O Quacker postou hoje mais cedo um aviso, mas depois logo ele pagou. Falando que hoje ia ter um anúncio muito grande. E é, e é um dos motivos que ele tá meio sem fazer live e tal. Eu acho que vai ser gente nova, provavelmente de França. Vai ser poggers, mano. Hum, se, eu, se eu for finalizar a live, eu raio do Quackery, mas eu acho que ele nem vai ver. Ou, ou, ou... Ah, não, o raio do lá só para vocês continuarem vendo, beleza? Mesmo que ele não veja nada e tal. <laughs> Daí vocês continuam vendo lá, mas eu acho que eu não vou finalizar a live, não. Se for um anúncio muito rápido. Eu vejo que e vocês vejam minha reação e eu fico falando, caralho, caralho, sabe? Se for o anúncio de mais gente. Recentemente acabaram de criar o Exoto. Não sei o que é isso. Como assim? Não entendi puzzle. Yes, new paper watching. Yes. Acho que a minha música foi é um pouco grande demais. A última? Acho que talvez. E aí, Luan, seja bem-vindo, mano. Seja muito bem-vindo. Você veio pelo Twitter. Espero que você goste do meu conteúdo. Tô fazendo live bilingue de hardcore. A gente fica aqui jogando hardcore, conversando sobre o que é SMP, sobre o que tá rolando. Então, todo início de live a gente fica uma hora conversando sobre o que rolou nos últimos dias. Hoje a gente ficou uma hora, se você quiser ver no VOD, a gente ficou conversando sobre o Phelps, e teorias sobre ele ele ter ido embora e tudo mais e tal. É, também em português agora. O que você acha que pode ser? Eu acho que pode ser os franceses ou pode ser alguma coisa totalmente inesperada, porque geralmente ele demora. O que tá demorando muito pra adicionar gente nova, sei lá. Eu queria muito eu poder. A, a, hoje em dia ser grande na internet pra poder ter participado desse negócio aí, mas tipo assim. É, eu comecei a criar conteúdo há quase meio que dois, três anos, então nem tem como. Hoje, hoje em dia eu sou só fã mesmo. acompanhando porque eu gosto mesmo. Você tá preparando pra gente nova, nossa nova na sua, na comunidade, como assim? Explica essa volta aí no canto. Essa foto é a gente tá fazendo essa casa aqui. Só que eu tô mudando ela um pouco, mudando as cores e tal. Não, tá, não sei se tá ficando tão bonito não, mas é basicamente a nossa basezinha. Só que eu não tenho, eu não tenho andaime, daí fica meio difícil, velho. Fica muito difícil. A Naná falou que eu, que eu e um povo vir aqui mas você já tava na. A Naná que falou que pra eu e um povo. Pera aí. Eu tô bugado, pera A Naná falou pra eu e um povo vir aqui eu... e eu já vi você. Eu sempre, eu sempre tô lá, sempre tô lá no inicinho, na live e tal. Gente, eu acho que tem um bicho aqui embaixo. Tem mesmo. Mas só tem um, velho. Uau. o achei O Felps foi viajar Daí, galera, basicamente Ele ter sumido foi um RP Um... Dentro da lore, pra ele não, não precisar Ficar jogando enquanto ele tá viajando ele não, E ele também não sumiu do nada, sem explicação Então, por isso, sabe? Relaxa, relaxa, o Yogurt Não tem problemas, mano É, o Richardson, pelo que a gente tá entendendo, ele vai ser o último a chocar, mano. Gente, tá vindo o bicho daqui, velho? Esquece é Rubius, eu tô ligado, ele é o Anja, né? Mas não, não acompanho ele a ponto de conhecer muito mais do que isso. Velho, eu achei que ele ia aparecer mais no que o ele apareceu só no iniciinho, né? Pois é, velho. Eu não sei de onde tá vindo. Essa música é muito boa, velho. Dá uma vibe muito boa, assim. Você é do QSMP? Não, não. Não faço parte de lá, não, gente. não eu... <laughs> eu estaria fazendo live de lá. Mas eu não sou, não. Ou será que eu sou parte da federação? E sou um anônimo? Não, tô brincando. Não sou, não. Ahn... Gente, eu vou passar o até agora, vou passar o AD da Twitch e vou é, depois do, do AD a gente vai fazer 15 minutos de inglês, beleza? É porque é assim a gente tem que fazer 15, 15 minutos, daí da meia hora, então de fazer assim, cada meia hora tem que passar AD na Twitch. E se você quiser não tomar AD, considere virar sub, não tem problema não ser sub, tá? Não tem problema, mas o sub é o que faz a Twitch. Parar de passar o dente então é tipo isso. E é isso. Uh, Let's go. After this ad, I guys, for who does speak in English, I uh, will pass the, I will just roll the ads, and then I uh, after the ads, I will start to speak in English again. 15 minutes speaking English. So let's go. Let's go. Let's go, let's go. Espera o Darcy pra não tomar o D. Aí é foda, eu li agora, meu Deus. Assim, yeah. Aí é foda, mano. Tá, deixa eu ver como que eu vou buildar essa casa, galera. Tá em live? Uh! Depois eu vou X, mano, depois eu vou X. Se der tempo de eu ver, eu assisto. Ah, acho que é aqui, né? day para Tana. Eu não sei se essa casa está realmente. Vai ah, ficar bonito. Eu tô com muito medo. tô com muito medo. Confia, a casa vai ficar legal. Tomara, velho. Tomara que sim ai não caiu eu não sei se é em tudo sabe eu tô achando que não é em tudo mas eu vou fazer vai whatever não é em tudo sim é em tudo sim nossa vai gastar mo vai gastar madeira em... é tem os mods aí galera se quiser ver qual mod eu uso eu uso o um modpack de otimização de jogo, daí tipo assim, o um modpack não muda nada Mas eu uso também uns um modzinhos tipo de câmera assim que eu gosto Ai, quase aí. Ah, caiu, eu fiz de novo, ah, fiz de novo Uou Ah não! Ah não! Welcome to the listening and comprehension practice. We're now with Ninja Gitan. <laughs> ah, velho, na moral, o cara desinterrompeu a memória, velho. Basicamente, pra quem não entendeu, isso aí é tipo uma frase que a gente escutava pra caralho. Porque eu e o Matheus, a gente fez curso de inglês. Foi lá que eu aprendi o inglês que eu tô usando agora. Daí, essa frase tocava todo, todo dia, basicamente. Muito louco, velho. Na moral, na moral. Nossa, eu tinha esquecido totalmente essa porra, velho. Nossa, eu tenho que depois trocar o bot pra inglês, gente. Conforme for ficando maior em inglês, sabe? Na moral, Matheus, que foda, velho. Mas é, agora... A criação de conteúdo vai ficar poggers. Let's go, guys. Fifteen minutes, talking in English. Let's go, let's go. 15 minutes, let's just talk in English. You can talk with me in the chat, in Portuguese. But I will answer you in Portuguese, in English. Maybe in Portuguese, I don't know. Let's see uh, how is going the house. I don't know, it's good. I think it's really in the style of Japanese, these circles, but maybe in the future we change it. I think this red is so red. So maybe if he, we, yeah, I think it's better. I don't know, let me see. Oh no, I don't know guys, how do you think? What do you think of these logs pink? So, did someone make the Akios MP mods back? They got some fire mods. I think not yet. I don't know. I don't know. You have to search on Twitter or Google, but I think the mods pack is just the, uh, uh, private, you know. The dark one's better. No, it's not a creeper. Guys, you want that I uh, uh, rewards in the, uh, in the chat? So, you uh, redeem and then. It goes a uh, creeper sound or yeah, or, or no, because I will, re I will be very afraid and it will be very expensive, you know, like 2000 points. I don't know. I have to think on it because it's a sound of creeper and I don't want to hear the sound every single time. It has to be special because it has my, it has to be my. My despair. My only despair. The sound will just activate my despair. Yes, let's go. Let me see. Let me see. What can what can I do? Guys, I'm mean, uh, I almost out of mangrove wood. guys i'm really afraid what, what about what i do no. guys i'm really afraid afraid of what i'm building because i don't I, i'm not good so much at building as foolish foolish is a builder a pro builder i'm a builder that i'm starting so yeah yep yeah. quickly studio Ooh. Let me see, let me see, let me see. Thank you, thank you so much for be ready, QSMP. A clock? Okay, okay, I'm afraid now. I'm really afraid now. Thank you so much, Yanni. I didn't receive the notification. I will just comment there. Reply. Qual é a hora do emoji? 4 <gasps> o'clock. Clock face 4 or o'clock. But it's 3 o'clock too. But I don't know which time zone. I didn't, I didn't saw the the, the clock. I didn't, I didn't I didn't I didn't Eu não me toquei sobre o horário do relógio. Genial, mano. Let's go, let's go, guys! you will be insane. Yeah, here you don't have so the the thing. Oh, I just I just I'm building wrong. I'm building wrong, guys. Yeah, yeah, I'm I, I'm surely building wrong. Okay. Let me see the, transla the translator. Yeah, four o'clock. Yeah, can be the enigma. I don't know if this is the, is related by the announcement, the huge announcement of Quackery. This is definitely wrong. Yeah, definitely, definitely. I was saying that is for sure wrong. I don't know why, but this is definitely wrong. Definitely. Hmm. Maybe it's 5 p.m. on the in the Brazil. 5 p.m. I think yeah, 5 p.m. We have to see Twitter in 5 p.m. Guys. Like fifteen minutes, please, please, be, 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 be new, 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 new members. It will be great, man. It will be poggers. Shit's coming soon. Okay, now I have to just build something here to build something here. Okay, okay, what I have to do now. Guys, I, I think that's the best way. I don't know. Guys, I f I'm really afraid of my house, it's really ugly. I'm just using a lot of different blocks, but uh. yeah, true. Riddle the riddle floor 4 is difficult. Uh, I just g gave up when I saw the, the the type of the the challenge. I don't know how to say. I'm I'm, I'm I'm dumb. My my brain is melting. I don't know how to say. Okay. Remember, guys, that you can send the music. So I think that that there's no cue right now. <laughs> Ninja, so as, so as, LD Twitter. Yes, I am the ninjas from Twitter. Be Welcome to the stream. Seja bienvenido a mi directo. No hablo mucho español, pero estoy aprendiendo en duolingo. Yeah, I'm, I'm, I am ninja from Twitter. Be Welcome to the stream, man. And feel free to chat with us. I don't know if you speak in English. I don't know. hello charlie be welcome to the stream how is how it going I, I think that i just built it i ah, don't know it's built it, right ah, yeah. i think it's getting the shape guys bota de chapéu boa noite como é que você está bem vindo, one minute for 4 p.m no for me right now it's like 4 and 50 it has Ten minutes. Don't worry, bro. You're you're getting you you will get better. You practice man. Try to talk with people in English, cause it helps a lot. I will try. I I don't have so much friends that I don't have friends. I think that he is speaking that speaks in English, but I will try to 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 interact more. So it will be better, I think, with the time. But thank you so much, man. Ah, mas, mas não faz sentido. É tipo assim, muda uma hora de diferença no fuso horário, Scott. Não faz sentido mudar 10 minutos de diferença. Não sei se faz. I know you from Twitter. Oh, that is very, very nice. You speak which languages, uh, Charlie? Because I my main language is Portuguese, but I'm trying to to create content in English. That is because that is the reason that I, in my posts I I put the The English subtitle, you know, the translation. So, be welcome to the stream. I uh, thank you so much for coming for the, the stream. I'm trying to do four streams per week, and that is it. Uh, my English is not so good because I need to practice more. And in the first one hour of the stream, every every stream every stream in the first hour, we talk about what happened in the Q S M P, but in Portuguese. But I can, I can start to. Mix it up with English, and with the time, this stream will be just English. That is the main goal. Guys, guys, my house is getting beautiful. I'm, I'm happy. I don't know how can I build the the. Let me think. Let me think. I have to boom boom Like this. Foolish is playing on the QSMP. Let's go. Let's go. I, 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 I cannot watch right now. But I'll try to watch it later. Aí, aí é, você aí fazendo a casa de estilo japonês pro bioma de cerejeira eu fazendo uma casa toda rosa e pintado, ó, pintando as ovelhas de rosas usando uma skin no rosa no bioma de cerejeira. Aí é pogre, mano, coincidência, mano. Muito bom. Tá jogando hardcore também, mano? Ou não? Eu gosto de hardcore, mas é, é bem, meio difícil, hein? dá meio medo, sabe? De perder tudo. É. I don't know. Charlie didn't Didn't send anything more, but be welcome in any way. If you just want to watch the stream. Yay aí, salinho seja bem-vindo. Tu curtiu, curtiu? A nossa ideia é migrar para inglês com o tempo, mas por enquanto a live é, é dupla, né? Português e inglês. Fico feliz, mano, que você curtiu. Qualquer coisa, feedbacks são bem-vindos. Anything? Feedbacks are welcome. I don't know if that's right. Uh, What I have to put here? Ah, uh, no, nothing. Okay, just here. Ah, I, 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 thought that I would fail. Ah, legal, mano, legal. É, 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 tipo assim, raramente a galera faz isso, mas tipo, é uma coisa que eu gosto muito. Criar conteúdo é muito legal e tipo, quero muito criar conteúdo em inglês. Então, migrar é, prim é o primeiro passo, sabe? Daí eu tô fazendo isso com a minha comunidade a galera que ficar aqui quer, quer que gosta de de assistir conteúdo em inglês e tipo muita gente vai acabar saindo do canal e não vai não vai assistir mais porque não sabe inglês mas é acho que faz parte sabe I forgot the answer, but no worries, bro. Are you getting uh, English uh, speakers friends now? So it's just what time? Yeah, I, I will be so happy. It, it, it is time. I have to be patient. And thank you so much guys, everyone there that are hearing this now, that are are watching lurking in this stream. Thank you so much for coming for watching me. Uh, I am really really glad that 100 per 100 persons people, 100 people. I don't know. You you all are wanting to watch a guy talking in English and uh I'm just uh, I just cry man, I just cry. It's incredible. Bem-vindo a live, Mr. Peter. Como é que você tá? Voltei, mano. Seu inglês é bom. Não se preocupa não, viu? Tem inglês vai ficar cada mais bom. louco, TBR, Charlie? Seja bem-vindo. achando gringo. I didn't know that you are Brazilian or you are translator But be welcome, Charlie. Thank you so much, man. Thank you so much. You can talk in English if you just talk in English. But if, if you talk in Portuguese, you can choose. You you, you can choose if you par talk in Portuguese or, or English both. Facts. It's a. I say that because I work with English speaker for five plus years, and I know how it is. Oh, that is really nice, man. You work with, with what? interesting interesting. hundred people. Person is singular. Yeah, I was confused. True, true, and thank you so much, guys. I I want to uh, give uh, everyone here a hug, man. If I could. Uh, virtual hug, man. I don't know. I'm artist. Oh, that is very very poggers, man. So so nice. I usually I used to draw uh, in the last year, but I stopped, uh, because I don't have so much time. But my sister draws a lot. We have uh. Uh canvas 13 um uh, digital I don't know how to use mes digitalizadora sabe? a a display but uh, sh sh just she use I want to come back and draw for hobby no for hobby but maybe in the future Ah go on. Okay guys I will just oh. Work most with Korean people, but I only talk in English with them. Oh, that is very, very, very nice, man. Um, if you want, guys, everyone in the chat right now, if you want, you can enter our Discord server. I will send it the link on the chat. There, I will uh, announce to you every single time that stream that the stream is opens. So, if you want to watch the next stream, that it will be tomorrow, uh, probably two our uh, o'clock to 2 pm 2 pm of Brazilian uh, enter our discord you can you will be notified uh, for the next stream so enter our discord and you can chat you can chat with me too because I'm always there. I'm always talking with you all and that is it. Thank you so much really uh, I'm, I will try I will build the best community possible. Uh, my Discord right now is just Portuguese, but I'm creating another one for English people. English speakers for you And thank you so much man for everyone here That that has been uh, amazing Amazing time E acabou! Okay guys now the the time is over English Vamos falar em português por 5 minutos, e depois 15 minutos mais em inglês. In então, so, in in vejo vocês em 5 minutos se vocês não falarem português, ou se vocês falarem português, vamos falar em português no chat. Ou vocês podem usar os 5 minutos para praticar português também, se quiserem. Really é muito similar com o espanhol, mas é bem diferente. Guerra acabou, gente. O que vocês acharam, gente? Eu tô muito feliz, é de verdade. Muito obrigado, velho. Eu não espero. Esse, tipo assim, eu não esperava tanto apoio, assim, de vocês aí. Eu tô me esforçando bastante para deixar vocês todos atualizados lá no Twitter. Sobre o que tá acontecendo no QSMP. E percebi que a comunidade do QSMP é a comunidade, assim, perfeita pro projeto que eu tô criando, sabe? De, tipo assim, conteúdo em inglês e tals. É, um público parece que é mais maduro. Porque, assim, a galera do, do YouTube... É, a maioria, galera, é, tipo, 14 anos, 15 anos para baixo. Então, tipo assim, eu tô mudando muito drasticamente meu conteúdo. Ah... A música, o que aconteceu com a música? É, tava triste pelo que eu a música, Tá mandando bem. Obrigado, cara. Eu fico muito feliz com o apoio de todo mundo, velho. Porque, tipo... Eu não esperava tanto apoio. Eu tava realmente bem... com medo de voltar com as lives. Eu voltei com as lives. Bizarro de apoio, mano. Foi muita, muita gente assistindo. É, e eu tô buscando melhorar e aumentar essa galera. É, eu tô gostando muito de fazer live aqui, aqui na Twitch porque é muito mais tranquilo de, do que fazer lá no YouTube. Muito mais. A música tá pipoca? Tá pipocando o áudio da música? É sério? Let me see, eu vou ver, pera. Caraca, agora que eu vi. Gente, foi mal, não... é porque pra mim tava normalzinho. Eu abri e fechei o Spotify, beleza? Caraca, velho. Começou do nada agora? Voltou normal, voltou normal. Voltou normal. Foi mal, gente, de verdade. Começou do nada, não sei porquê. Se começar de novo, vocês me avisam, daí eu paro instantaneamente e tento arrumar. Foi normal, nice. Que bizarro, Scott. Nossa. Mas é, é como eu tava falando, muito obrigado de verdade, a gente eu não esperava tanto esse apoio. Eu tô sempre buscando em melhorar as lives. Tipo, isso aqui foi. É, eu, essa bandeirinha aqui que eu adicionei pra deixar mais simples, né, de entender. Os comandos, eu adicionei tudo hoje de manhã. Cada live vai ter uma melhora. Toda live eu tô aqui anotando coisa. Por exemplo, pra próxima live tem que arrumar o comando da playlist que tá bugado. Arrumar o bot para não apagar o link do Spotify, que eu já arrumei. Então. Se vocês tiverem qualquer feedback, qualquer um. Ah, tipo assim, ah, Ninja, tenta ver se não tem como fazer tal coisa. Eu pesquiso e vou atrás no off, daí eu trago novidades para a próxima live, tá bom? É, tipo de, qualquer sugestão Tipo, por exemplo no, Nas primeiras lives não tinha como fazer isso aqui, ó Não tinha Ah, pera aí, mas é porque a imagem ali é temporária Ela vai ficar ali, mas não tinha como fazer isso E eu tô arrumando Sempre Aí é, vai ficar muito legal as lives Esse mano da música O que? O Kirin ou o so Sokodomo? Transição da hora, né? Transição da hora, véi Tipo o do Cellbit, exatamente, é a mesma coisinha, é um plugin que deixa a transição meio que móvel. Isso é muito legal. O do Cellbit é insano de bom, porque ele não usa chroma key né, daí quando ele faz isso o, o fundo some, mas tipo assim, eu acho que ficou legal assim com o fundo transparente. Eu vou arrumar também na próxima live pra esse, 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 essa imagem, vou, eu vou até anotar aqui, arrumar para imagem mover também, também nos, nas transições. Pronto, botei ali, eu vou lembrar. O que, que faltou pra eu fazer aqui? Tem que fechar isso aqui. Eu tô fechando as coisas aqui que tá aberto no PC, vou deixar aqui na estala por enquanto. Tem muita coisa aberta. Ah não, tá até tá que não. Até que não. O que aconteceu lá no Twitter? Vamos ver. Nada, ele não, não postou mais nada. Tá é muito da hora, velho. Tá conta da pica. Ah, velho, fico feliz. Ai. Eu tô muito feliz, velho. Eu vou. Vou... Vamos esforçar. Porque assim, para eu conseguir a parceria, eu vou até estartar o timer já, né, galera? Timer startado. Basicamente, para eu conseguir a parceria da Twitch, eu acho que já tá meio que quase certinho que eu consigo solicitar, mas eles aceitaram outra história. Eles é outra parada. Então, tipo assim, eu preciso fazer 12 lives por mês. Isso dá 4 lives por semana. Então, por isso que eu tô fazendo quinta, sexta e sábado e domingo. Que são os dias mais, assim, tranquilos pra galera assistir live. Daí, no início da semana, eu vou fazendo uns vídeos. Eu tô pensando em deixar dois shorts por semana no canal. Porque... É... Só pra manter lá, né? E... E, vo, pro, e vo, vou voltar com shorts, né? E fazer as lives quatro vezes por semana. O que o Pardin faz? Eu não sou muito da Twitch. Bom, ele dá o verificado. Antigamente, ele dava mais porcentagem de ganhos. Então, tipo assim, além... Antes... É... é, é, é Pera aí, eu buguei porque eu cliquei um botão errado ali. Mas, tipo assim, a, a parceria da Twitch basicamente antigamente ela era muito boa. Você chegava na parceria você ganhava 70-30. Atualmente todo mundo ganha 30... É, é, ganha 50%-50%. Ou seja, 50% fica pra Twitch e 50 pra você. Antigamente o parceiro ganhava 70% e a Twitch ficava com 30. Hoje em dia não, hoje em dia todo mundo ganha igual. Então, tipo assim, a parceria perdeu esse valor nesse caso. E... É, só o verificado, você ganha umas garrafas e uns contato mais próximo com quem tá lá dentro da Twitch. Pra fazer publi é bem melhor. Então, tipo assim, eu acho que eu vou ver se eu faço umas publi com marca gringa, talvez, para poder aumentar é, investir mais no canal, sabe? Tipo, vai dar um dinheiro bom, mas tipo assim, é, eu vou investir tudo no canal de novo, sabe? Não sei o que que. Eu tô pensando em mudar a câmera do canal. A câmera para poder ficar melhorzinho croma aqui. Porque se vocês repararem, ó, fica meio que bugadinho o cabelo. Mas fica bom também. Nem tem necessidade de trocar tão cedo, não. Pois é. E a Twitch, tipo assim, é da Amazon, velho. É bizarro quanto que eles cobram do, do streamer, tipo... Mas não, não tem muito o que fazer, né? Agora todo mundo vai reparar nisso. Essa, é, realmente. Ela é muito boa, o, o... Scott. Só que se eu trocasse pra uma câmera de lente... Vocês iam ver que é outro nível, mano. Eu até poderia parar de usar o Chrome aqui um pouquinho pra tipo, variar. Mas vou manter ele. É, a câmera não é prioridade não, não é prioridade não. E talvez sei lá o que, que eu faria, não sei. Eu nem sei se eu, se eu conseguiria fechar publi também. Mas é, acho que é o verificado. É, contato mais interno lá da galera da Twitch. Eu posso solicitar para colocar um nome diferente que, que esteja, já esteja sendo usado por alguém, tipo um nome que, de alguém aí ficar, sabe? Tipo um nome de, que alguém já pegou há anos e nunca tá mais entrou na Twitch. eu posso listar para trocar. É legal isso, é bem legal. Qual o nome da música? É essa, Trap de Fato. Tá ali em cima da direita da tela. E, como sempre, né? Tipo assim, como eu sempre tô falando, galera, entra lá no nosso Discord. Que lá no nosso Discord eu vou sempre avisar vocês sobre as próximas lives. Eu tô criando um Discord em inglês, então, tipo assim, em breve vocês vão ter novidades. E é isso. Tipo. Muito obrigado, de verdade. O é, que, que eu ia fazer mesmo? Eu tava construindo minha casa, só que eu tô sem madeira. Eu já fiz o esqueletinho dela ali. Ah, achei que tá bem legal, ó. Tá bem legal, tá bem legal. Ali, ó. Eu acho que tá ficando um visual bem, bem legal. Só que, né? Tem que esperar agora eu poder ir pro Nether. Mas pra isso eu preciso de XP, então. Welcome to the mata. Pode colocar se vocês quiserem. Vocês podem mandar música aí. Manda música, né? Porque tá sem, tá sem nenhuma música, tá indo no aleatório agora. E é isso. Eu fiquei muito feliz que esse sistema funcionou, esse sistema automático, porque nas últimas lives tava no manual, né? Então. Ter essa novidade e tal, é muito legal. Errei, eu também não, Scott. Eu também não conheci essa música. E aí, Fusca, como é que você tá? Bem-vindo a live, mano. You will make a discord channel for English or it's only Portuguese. I I'm making, I'm I'm building the, I'm developing, I don't know. I'm, I'm making the discord in, in just in English. It will be very, very soon. I will uh, send to you, send to you all, you all maybe, uh, yeah, I have to do this very, very soon. It's one of the things that I have to do. Uh, put in my to the list. Discord server English, but yeah, you will be two Discords, one for Portuguese and one for English, because it will be more organized. And that is it. Very, very soon, I will uh, when I announce for you, I will post on Twitter, uh, everywhere. It will be on my bio of Twitter probably. And thank you so much, guys. Bom, acabou o tempo. Finished the time of Portuguese, and I will roll the ads. Então eu vou start 15 minutos talking English, ok? Guys, acabou a propaganda, eu vou tentar, eu vou passar a propaganda. Quer dizer, acabou o tempo, vou passar a propaganda agora e a gente vai. Eu vou no banheiro e vou beber água. Daí a gente volta, a gente começa os 15 minutos de inglês, tá bom? Be welcome, be welcome, Aqui. ah, be welcome to the stream. Vamos lá, galera. Não peguei a D? É porque vai passar ainda. Passando agora. Pera aí, resetar aqui o tempo. eu vou no banheiro, vou beber água e já volto. E aí, Matheus, Mateus, Mateus, bem-vindo à live, mano. Como é que você tá? Bom? Uh, peguei a D. aí. Como? Como? Como, Matheus? Aí é cedo, mano. Ano de 3 segundos? Aí é poggers, mano. Aí é muita poggers. Tá, então, ó. Enquanto tá passando a D aqui, eu vou lá no banheiro. Fiquem aí. É, vou botar música. Se quiserem mandar, bota aí que a, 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 a fila tá vazia. If you want to send any music, use the song request in the Twitch rewards so you can send the, the, the music you want. Uh, it needs the, to be the link of Spotify or the name of the music. So I'll go to the bathroom, I'll drink water, and after this, 15 minutes talk in English and let's go. E aí, gente. Voltei. Trap de fato? É, ah, alguém colocou trap de fato. Ou foi no aleatório. Eu acho que foi... Alguém colocou. O Matheus botou funk do coreano. Vamos ver. Aí, voltei, gente. Bora pra, meia, pra mais meia hora de live. Bom, esse é 31 minutos sem AD. E... É, 15 minutos de inglês, 5 minutos de português. 15 minutos de inglês, 5 minutos de português. Vambora? Bora pro inglês. Bom dia, Sam. Bem-vindo à live. E aí, Cauezilo? Como é que está? Cauê Zilu. Ah, Eu não sei como é esse nome, mas bem-vindo, mano. Welcome to the Mato. Vambora. As músicas estão boas. Manda aí, galera. Vai mandando. Ah, depois eu olho esse live, senão vou perder muito tempo. E é isso, mano. Uh, qualidade da live pra vocês tá boa? A música tá boa? Meu áudio tá bom? Porque assim... É, se tiver qualquer coisa ruim, me avisa que eu arrumo. Como que adiciona essas matemáticas de 30 minutos sem AD? Se é, 15, se é 15... Ah não, é tipo assim, não tem relação AD com inglês. É, é 15 minutos sem AD, mas o total de tempo... São 30 minutos sem AD, mas o total, a variação é 15 e 5, 15 e 5. Não, não bate certinho, eu vou ver se eu consigo diminuir ou aumentar, não sei. Teria que ser 10, né? 10, 15, 10, 15. Só que 10 é muito pouco, mano. Talvez, é, talvez eu... Eu vou ver se eu consigo mexer no tempo entre os ADs. Só que daí vai ser um problema. Não sei. Não sei se vai ser bom. So, let's start just talking English. Uh, yeah, let's go. Esse é brabo, Matheus. Let's just talk in English. <laughs> no, I'm not. I'm not Korean. I'm not Korean. I think Koreans, uh, people, is beautiful, really beautiful. But I'm, I'm Japanese. Do you, do you have any project, project in mind to your hardcore world, like a big farm or decoration? i'm I'm just starting with this this simple house, but I really want to build huge things and uh, farms, and that is it but for now, I don't have nothing in mind If you have any suggestions, you can send it and I will consider it I'm a Japanese too, ooh poggers. They need to be welcome to the stream be welcome to the this uh, we're just making bilingual streams we have 30, 30 minutes in english and then 15 5 minutes in portuguese okay guys what i have to do now is just so i have to get xp because i don't have maybe it's time to mine what do you ha what do you think guys or i can make oh i can i can kill cows I, I think it's a good i don't know I I uh, I don't refuse to to believe. I uh, I I don't know. Maybe. <laughs> uh, I have to get more wheat because I'm out of it, out of it. Wheat. wheat. Little Wolf, welcome to the stream. How's it going? The start of this music is really good. When I heard that, I wasn't expecting Welcome to the Mat. I, f I thought that it was another music. go we have a lot of wits now uh, the music yes john you can you can request the music on the twitch rewards you can uh, request redeem the reward and then it, the music will will play It's 80 No, it's 8 o'clock. Oh! You are you live where? Moon. Welcome to the stream. Uh, welcome to the stream though. I, I I forgot some words in English. It's difficult but it's it's poppers. Shake it bololo. <laughs> Shake it bollo, please, no no I don't know. <laughs> Man, do you intend to cosplay Fusa? Why? Why? Cosplay Fusa. It's a good one. It's a good cosplay. Maybe in the future, but I don't know. Uh, it's a good one, man. Because if I if I would go to the to a cosplay event with a cosplay of Fusa, people will, will see me, and if the people reco recognize me, is the audience is like I don't know. <laughs> I don't know. It, it, it would be insane. It would be cool. E aí, Rodrigo? Bem-vindo ao stream. Sim, yes, welcome to the, yes, uh, the Mata A gente tá fazendo live bilíngue. A gente tem 10 minutinhos falando inglês, 5 minutos em português, vai variando assim. Hoje tem gol que mamar. Hi right, guys, I I just don't have any. I have to make a space for the the chickens, or whatever. I don't know. Maybe in the future, not now. <laughs> what? I didn't re I didn't re I didn't read the the what Matias was saying. Yes, sim, yes, short music, is, yes. Ah, Legião Urbana! Não, Legião Urbana não. Forest não, Não, sua música não foi, Matheus, a Forest é Club, louco. Eu sei que você tá falando de ironia e de botar a música curta, mas essa música aí de 10 minutos não vai, mano. For those who doesn't understand português, é. é. Chemist? I don't know how to say. Matthew of in the chat, Matthew. he just sent a music of 10 minutes and just said oh guys uh, just send music is short music because everyone can to, to everyone can can hear so he just sends him a music of 10 minutes Hey Mari, bem-vindo ao stream. We're just making a bilingual stream, so be welcome. Sejam bem-vindos à live. A gente tá fazendo live bilingue. Durante esse tempo que a gente fala inglês, e a gente vai invertendo em português e inglês. Isso daí é a chave? Eu não, não sei qual que é. deixa me ver. consideration, Rihanna. Hoje tem gol do Ribamar é, Bololo, haha. And then Lost. That is. Minha música não tem no Spotify, e aí? Aí ferrou, hein? Aí não tem como, o João. Porque o sistema é só no Spotify, infelizmente. Yuko appear? Oh, that, I don't know. It's a good question. Good question. Guys, é. Live stream today. Live stream will be just until uh, more 40 minutes. That is uh, six o'clock here on Brazil, 6 p.m. Okay, guys, that is o that is fine. Yeah, we just need to breed all them again. Okay, that is nice. We have 30. Levels of... Uh, uh, 30 levels of XP So it's good for enchantment E aí, the Void. Be welcome to the stream Seja bem-vindo à live é, Salve, estou dando uma passadinha aqui Porque neste instante vou acabar com o trabalho da escola Espero que entendam Espero que estejam bem Tranquilo, tranquilo, mano Espero que vocês estejam bem também E muito obrigado por passar aí É, é isso Brigadão, velho Pra live do Selvit, live do Selvit ele vai fazer o enigma, né? Eu não sei se é isso. Ai, ai, que mo. Ai, ai. Ah, não, velho. Feliz em poder te acompanhar aqui. Valeu, velho. Vou continuar as lives. Tô vendo de fazer quinta, sexta, sábado e domingo as lives. Quatro vezes por semana, acho que tá bom. Você pode, pode pular então, ô. Ô João? Tem que mandar o link, mano. Vou pular. <laughs> Véi, na moral! <laughs> Eu vou deixar, Wilson. Eu, des... eu, vou, eu vou matar a bicho agora de noite porque eu preciso de XP, vem, gente. Não, primeiro eu vou encantar, né? Vai que, né? Vai que, né? Okay guys, I just forgot that I had to speak in English, so sorry for that. eu just... Eu falo mais 5 minutos, talvez. Então, 5 minutos é bom. É bom, é bom, é bom. Sim, galera, eu só preciso ir e matar mobs. Porque eu preciso conseguir XP. Oh, shit. Guys, quem estava falando aí para eu fazer cosplay do Fuse? Eu não sei se a pessoa respondeu. Se puder, falei de novo, eu perdi a mensagem. As 8, nice. Então vou terminar aqui a live dos 8 nice. <coughs> so let's go. Vasco gets big, nice. No, that is not nice. Ai. <coughs> Guys, I have to just repos just move my things here, my my keyboard, my because When it's night I don't have, I don't, I can't... I can't vacillate. <laughs> I can vacillate. I don't know how to say. It. I was just in Fuck you! S skeleton, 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 is so noisy, man. Love letting you know about things. Thank you so much, Annie. I don't, I don't, know uh, if you were already in the Discord, but if you want, feel free to enter uh, to join the to, to, to join the Discord, and then uh, every day I talk there, I chat there. Uh, let me see if the muskies are are going to the queue. Yes, the muskies are poggers. Vamos, galera. É da exclamação Discord no chat, o uh, uh, Yanni. Exc uh, exc exclamation Discord. Exclamation point. Exclamation mark. I just want. I, I just have to to get a villager breeder on this map because I need the, so much uh, golden carrots. it's the best foods on the game. Gracias. Nice, nice, nice. Gracias. Play here, Ah. Ah, entendi o cosplay. Foi mal, mano. Eu não tinha visto. Obrigadão por enviar, tá? Não, não, não tem problema em ficar enviando a mensagem caso eu não leia, tá? Não tem problema, de verdade. Pode ficar. Só não spama depois que eu ler, tá? Tipo, se eu ler depois, aí não envia. É muito obrigado. Eu não vou morrer depois de em eu Acho que nem... Acho que... Não ia ser, ia ser legal. Mano. Não ia ser legal, mano. Não, na verdade. Ai, ai. O hardcore do Fuse atual tá com 4 anos, mano. Você tá louco? Mano. Você tá quase chegando no outro lugar, mano. É triste, hein? Mas é um cosplay de fuse muito legal. Uh, e vai ser interessante se eu fizer um dia. Porque, véi, se eu chegar no evento com cosplay de fuse, todo mundo que me reconhece lá é porque gosta de Minecraft. E, tipo, eu devo virar amigo, véi, na moral. Tipo assim, eu acho que vai ter pouca gente reconhecendo, mas os poucos eles vão ser os fodas. Okay, let's get back in the English, because I'm forgetting. But let's go. Why do you make a fit cosplay and go bald? That is a good cosplay. But a, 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 a cosplay that is hard. Okay, I will just run because I'm afraid of dying here. Ooh, a disc! Let's go. Oh, oh, I'm dying, I'm dying. I'm really dying. Like I'll just read the chat already. Uh, it's very, very soon. Just wait one second, guys. I just need to kill these skeletons first. My shield is breaking. Man, I'm just in the middle of the skeletons. Oh, thank you. Yeah, let's go. I didn't die. I didn't die. He just turns off in the. He just turns into the ground in the middle of nowhere. Even, even not in the water. Let's go. Okay, guys, I read the chat right now. Uh, let me see. Ahn. Ai, Ô, brigadão, então, todo mundo tá enviando esse, esse carinha aí do Phelps no chat, é genial. Eu não sirvo pra jogar de cor, sou um cara jogando. Para de pulo jogar alto e vou por cima dos monstros. Morro, mas mata. Faz sentido. What's the city of your world? Let me see. Here. Holy. Okay. I'm really afraid of dying too, because. Eu não jogo muito hardcore, mas eu acho que posso sobreviver muito, se eu for cuidadoso e esse tipo de coisa. Eu faço mais cuidadoso. Fiz cosplay? Ah não, Matheus, dá moral, velho. O que você pegou aqui, velho? Ah não, não vou fazer isso não. Vai esfiar. Vai esfriar, oh, oh, Mateus. Matheus. Você pegou um clipe antigaço, velho. Eu não tenho mais cabelo pra doar. Quer dizer, ele, eu, eu, eu tenho o cabelo. Eu acho que tá até aqui em casa, até hoje o cabelo que eu cortei, Tem que doar, na real. Eu, eu esqueci. E nem a perna? Cabelo na perna? Como assim? O Eu não entendi nada que vocês estão falando. Eu falei. Eu falei o quê? Ah! É, não, eu cortei o meu cabelo antes. É porque eu desanimei com a Twitch na época, galera. Eu parei de fazer live tipo por seis meses, eu tô voltando agora. Por isso que eu tô. Por isso que não deu certo essa meta aí. E também, mano, era impossível, minha média de views era 20. Mostra o clipe? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. É, o clipe que eu tô rindo aí com a galera, galera, é isso aqui, ó. aí. Deixa eu tirar esse negócio aqui. Basicamente é isso aqui, ó. É faz dois anos esse clipe, faz dois anos. Dois anos que aconteceu, eu fazia live de desenho, eu tava desenhando. É verdade. Não, não pode que... música com um palavrão? Até que pode, mas tipo assim... Não focado só nisso. Sabe? Ah, sei lá, pode? Tanto faz, qualquer coisa eu pulo. Ó. Tá vendo, gente? Deixa eu tirar aqui os armors off. Tá vendo? É pra ser o primo? Eu tava fazendo os emote, mano. Que eu tava fazendo comissão, né, de desenho. Então. É isso aí, ó. É verdade. Não, Carvalho, eu vou deixar o cabelo crescer, cara. Eu tô, eu tô pensando em fazer uma meta bem louca. Talvez demore muito. Tá ligado? Quando a gente bater é, a, a meta da parceria, talvez eu rape o cabelo no zero. Daí eu vou doar meu cabelo. E, e, mas isso vai demorar muito, então provavelmente meu cabelo vai estar tá, tipo bem longo. Vai estar tá, tipo, sei lá, na perna, tá ligado? Já clipe aí. Pode clipar. Mas, mas vai demorar a parceria. A parceria é tipo, um negócio... é sonho, tá ligado? É verdade. Tem 18 não. random aqui, guys. Eu tenho 18. Aqui eu tinha 17. 18? Não. Não, aqui eu tinha uns 17. Eu ia fazer 17 ou 18. Porque assim, eu vou fazer 19 esse ano. É, foi tipo assim... Eu só falei, gente. Não foi promessa. Ah, foi... ah velho. disse que pode clipar. É, velho. Te... Nossa, daí eu me ferrei, né, mano. Eu, eu tenho raiva de mim mesmo depois de dois anos atrás. Foi na emoção, galera. Foi na emoção. Eu, eu não... Tem 19, vou fazer 20 em setembro. Ô oh, louco, um ano mais velho, então. O cara tem o mesmo nome e a mesma idade que eu. Ô oh, louco! Aí, poggers. Isso é um sinal para, não sei, é. continuar nessa jornada minha de criação de conteúdo. Eu prometo que iria criar muito conteúdo poggers. Eu, sério, mas eu quero muito. Quando faz aniversário, eu faço em julho. Junho, junho, junho. Falei errado. Você não, não, ser, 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 não te dando então, conta. É verdade. É verdade, não tinha 18. Gente, uh, a gente vai ir pra mais uma rodada de falar inglês. Só que. Antes eu preciso passar os AD pra não acabar interrompendo. Porque os ADs vão passar daqui 9 minutos. Ou seja, vai estar tá no meio do inglês. Então eu prefiro passar agora antes de começar. Do que ele passar no meio e atrapalhar, sabe? Virou pro player? Como assim? Virou o criador de conteúdo o quê? Como assim? Deixa eu ler o que o Matheus tá... Tô... Ah, é, tipo assim. É porque na época eu fazia, tipo, live no foda assim, Então, tipo assim, chegar na parceria era algo muito longe. Hoje em dia, tipo, tá bem próximo, velho. E, tipo. Talvez para outro, outros objetivos eu faça alguma promessa gigante, assim, desse, dessa forma, sabe? Ah, você é de Portugal, Randomic? Você é de Portugal? É, é. Não tem a lista de músicas, infelizmente. Eu vou arrumar esse, esse problema na próxima live. Vou até anotar aqui: Arrumar comandos. Era, era pra arrumar, é eu, eu vou arrumar isso aí. Arrumar problema que a música não dá... Não, que o comando de música não funciona. E aí, Bia, bem-vindo à live, mano. Saiu a música do Wilbur. Manda pra mim no Twitter o link. É porque eu não vou saber qual que é a nova. Na verdade, é só ver as redes sociais. Mas manda ela pra mim, por favor. Daí fala que é a Yanni. Daí eu vou reconhecer. Uh... Pera, pera, pera. Gente, a, a Lore a Lorena Lore Lorena Orsi é a namorada do Selbit, né? Eu não sabia quem que ela era, mas tipo assim, ela já curtiu uns tweets meus. Eu, eu não sabia quem ela era. Que foda. Sim, não sabe de namora. Ah, Também botei uma música que não foi até agora. Não sei se foi porque. É porque não pode ser mais de 5 minutos a música. Ó, tem uma música aqui na próxima. É Addict. Addict. É, tem Art Break Heart. É, what's up, people? Tem L, do, L no meme, L no teme, no, no fim, L no filme. Ah, 5 minutos e 10, então é, não vai Eu tenho que botar esse aviso também, vou botar aqui Botar aviso de música de no máximo 5 minutos É porque não pode, gente, muito mais do que 5 É porque senão acaba que não, a galera não pode mandar, sabe é, Acaba que tira a vez dos outros, então a gente limita, tá é que você não comprou o seu antes da Twitch, né? Antes da Twitch, né? Mas uh, as lives que ele faz com a Lor jogando jogo de terror, essas paradas é muito boa. Ele namora ela há faz tempo assim antes da Twitch, velho. Caraca. Sim, velho, muito legal. Isso é zica, é muito zica, mano. Depois te manda o vídeo lá se tu quiser. É tem que ter um programinha aberto no PC o tempo inteiro, né? Para enquanto tá fazendo live, mas isso é muito legal, velho. Porque ele vai direto para playlist do Spotify. Antes da, da Twitch, não. Tá, entendi, não buguei, mas. É um programa externo. Chamado Songify, o nome. Vou passar o AD agora, galera. A gente volta já já. Eu vou ficar aqui conversando com quem não tancar o AD. E depois a gente vai fazer 15 minutos de live em inglês, beleza? Fiquem aí. E depois, na, daqui uns 15 minutos a gente finaliza a live. Então vai ser o inglês e daí a gente finaliza, beleza? Ah, bora aqui, bora, mano. A música que eu mandei só tem 4 minutos? Qual? Aqui não foi ou randomic? Qual que é o nome da música? Manda pra mim aí no chat que eu coloco aqui manualmente. Deixa eu ver aqui na verdade, que deve ter ficado aqui. Mano, eu não tô tancando o QSMP. Todo dia gritaria, tô morrendo de rir em todo ep. Mano, é muito bom. É uma mensagem antiga, mas eu li ali. Véi, na moral, o sampi tá muito bom. Todo mundo aí que tá no chat tá acompanhando? Deixa eu botar uma votação. Ahn. Um... Vou fazer uma votação agora enquanto tá no AD. Ô, Bia, tô quase, tô quase chegando na média da parceria. Tá tipo 66, velho. Tá muito próximo. Pronto, galera. Votação rolando aí. Se quiserem votar, vota aí. Vambora, mano, eu não sei se eles vão me aceitar Porque é... isso aí foi do nada, né Então, tipo assim, eles pode ser que eles recusem é... Mas eu vou manter essa média Vou tentar manter e fazer quatro lives por semana Porque é o, que é o mínimo da média da... Pra fazer pra, ter... pra ser parceiro precisa de 14 lives No mês Pra mim é bastante Porque eu não tô fazendo tanta live, então, tipo assim Eu tenho que fazer mais live E eu tô gostando, velho. tá muito divertido Tá louco, mano 4 é bom, é bom, é bom Pronto, galera. Tá reparado pra ver o filme da Pequena Sereia? Pior que não. Eu não assisti nenhum do Mario, velho. Eu não, eu não comprei quase. Eu eu, o único que eu assisti, velho, foi esse aqui, ó. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Não é cinéfilo. Véio. É, é porque acaba que tem que sair de casa e não sai de casa e. Ah, velho. Eu assisto quando sai na internet. Eu nem isso eu assisto, na verdade. Não, eu, eu acabo que. Ou eu vou ver vídeo do YouTube. Ou eu vou. Vou jogar. Alguma coisa assim. Ah, aqui, ó, gente. Esse aqui, ó. Eu assisti esse aqui. O Suzume. É muito bom. Vocês querem ver o trailer? Vocês querem ver o trailer agora? Eita, pera. Fiz merda. Esse é o da água? Não. Esse, o da água, ele é um outro. É do mesmo criador, mas é outro. Ai, fiz merda. Eu estou da porta, exatamente. O bom da Twitch é isso, velho. A Twitch dá pra você reagir a trailer. E no, no, no YouTube se eu reage a um trailer, eu tomo um strike e venho cinco caras do FBI na minha casa. É louco. Fazer, fazer live na Twitch por diversão é muito bom. Ó. Ah, tá processando propaganda aí depois. Pera, propaganda do que isso aqui? Ah, do Crunchyroll. Pausa a música, Capitão. Pausei, pausei. Tem na Crunchyroll esse filme, né? Ah, saiu. Sim, saiu na Crunchyroll. É muito bom. Recomendo todo mundo ver, na moral. Ah, vou botar minha câmera aqui. E vambora. É muito bom, não, Maros. não pelo Ei, trailer vocês não vão entender nada, você... mas faz muito sentido. É muito bom. Sabe de alguma ruína? Eu tô procurando uma porta. Ele disse sobre uma porta. Não pode ser. Não tem como. Muito lindo esse gráfico. Né? Desenho ali, assim. Por quê? Você precisa fechar isso, não é? O peso dos sentimentos das pessoas. É isso que sufoca a Terra. Os portões abriram. Eu vou passar fechando todos enquanto volto pra Tóquio. Suzume? Hã? Pra que o desastre não se espalhe. Gostei. Mas você atrapalha. Hã? Ele vira um banco. Mas o que. O que é isso? O que está acontecendo? Não, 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 não. Com licença. O que está acontecendo? Não é seguro você continuar comigo nisso. Eu acho que você tem problemas maiores agora. Eu sou <laughs> Você veio de Kyushu até aqui pra procurar um gato? Um monte de gente vai morrer. A história vai se repetir. Solta, não! <laughs> Espera! Não, Suzume! <laughs> Suzume! Você tranca a porta. Por favor, eu não consigo com esse corpo! O solta falhou, não é mesmo? Isso não te assusta, garota. Eu tenho medo de um mundo que eu não tenha mais o solta! Esse, o cara que o cria esses né, é filmes ser. é muito. Eu fofo. prometo que venho te salvar. O problema é que ele não cuida o suficiente nem dele mesmo. Eu sinto como se estivesse fazendo algo extremamente não, importante. Não pra mim, não. Eu os devolvo pra você! Eu os devolvo pra você! Só vem me visitar. Fala aí. Até mais. É a voz do Ash? Pera, quem é do do a do, do do homem do carinha aqui do início? Sabe de alguma ruína? Eu tô procurando uma porta. Não sei, eu não, eu não reconheci. O primeiro? Não faço ideia. Véio. Caraca, diferente. É porque eu não conheço os dublador, velho. Eu não vou reconhecer por nome. Eu vi, mano. Vi no cinema e eu chorei, velho. Chorei pra caralho, velho. É muito triste, velho. Na verdade é emocionante. Triste. É. O final é muito bom, velho. Na moral. Mas sério, se vocês puderem ver esse anime, vejam. Ele é perfeito. Anime entre né? Porque é um filme, né? Animação, tanto faz. É anime-filme. É igualzinho o Your Name, porque é do mesmo criador. É, do, é o mesmo criador do Your Name. É, sério, que, que filme foda, velho. Eu vou tentar assistir todos os filmes desse criador, porque é o Makoto Shinkai, para quem não conhece. O Makoto Shinkai, o cara ele faz só obra de arte, velho. Não, cada. Ele só manda pedrada, mano. Pedrada atrás de pedrada. Muito bom. Olha, a, a enquete fala 1%. Não, 6% não tá acompanhando. 13% tá. Não, 13% não tá. 6% mais ou menos, e, e maioria tá assim. Nice, nice, nice. Muito Kukuruchi, pois é, véi. E tipo assim, tem uma vibe meio Kukuruchi, mas vocês têm que ver. É muito bom. Eu tô ligado, tô ligado, véi. É, é, eu tô ligado, tô curtindo a dublagem. Ó, oh, galera, inglês, bora, bora, bora. 15 minutos finais da live, a gente vai de inglês, beleza? So, let's go. Qual é o nome desse anime Suzume? Eu vou mandar no chat. Já viu? Já viu o início do Spice X Family, mas não vi muito mais não. Foi bem pouca coisa. Ok, guys. É... Boa, boa. Boasta. So let's go. Uh, go back in English. Just talk in English. I have to remove this log because they are just floating uh, out of nowhere. So let's get back into the, our house. No, you have to kill some mobs yet because they don't have enough XP yet. Because yeah, I have twenty nine yet. oh, uh, louco! Uh, obrigadão, obrigadão de verdade. Thank you so much. Uh, I will try to answer in English because I forgot and just I just forgot and started talking Portuguese, and that is. That is bad. But thank you so much. I will try to give my all to because I want to improve every single stream. Oh! Thank you so much. Thank you so much. I am I I Se você tiver qualquer feedback, me avisa, por favor. Obrigadão de verdade. Eu vou responder em português porque. Não, muito obrigado, velho. De verdade, de verdade. Ajuda sim. A gente tá tentando chegar na meta de 50 subs pra poder. Desbloquear um emoji do canal, um emote, né? um slot, mas daí vai ser mais pra frente, também não tem tanta correria pra isso, porque os emotes não estão prontos ainda. Brigadão, de verdade, até depois então. Até a próxima live. A gente vai finalizar já então. Ah. Let's go! I have to kill more... Uh, my shield is broken my shield was broken but yeah i have to just throw it away go to my base and craft a new one go dude but someone that uh, i keep i tell here Mano, o bagulho do Phelps muito incrível. Porque, não, porque ele não sabia o que iam fazer. Mas, ele sabe, mas eles sabiam que o, ia, que o Phelps ia viajar. Foi tudo planejado. O Lorta tá incrível. Sim, eu acho que contataram e falaram assim, ó, oh, Phelps, vai, ter um, vai rolar um negócio importante para você hoje. Entrei, na, entrei no server hoje. Daí aconteceu, sabe? Mano, isso é muito legal. Porque, tipo assim, não é simplesmente você remover um. Você. O cara sai do, do server porque ele vai viajar e ficar offline. Eles colocam um motivo, mano. Isso é muito legal. Tipo, o Luso... Ele virou uma inteligência artificial, porque aí provavelmente ele não vai voltar a fazer live lá. Então, tipo assim, substituir um ele por outro personagem. Muito foda, velho. É literalmente um nível de RPG do Cellbit. Muito bom. Eu nem passei para o feedback desses badges. Ficaram lindos? Ficaram poggers? Aí sim. Obrigadão, Bia. É, eu tô tentando melhorar. Em breve, provavelmente, elas vão mudar. Não sei. É porque o chapeuzinho, não sei se é melhor que ele sabe? Então, muito obrigado, velho. Hello. Uh, uh, no, I don't know. It's too much noise, I Okay, guys. Uh, I just forgot to speak in English because uh, yeah, let's just start. I have to just uh, craft another shield because this is broken a lot. Uh alert sending create Não tanto, que eu tava querendo acompanhar o segredo na ilha, mas depois acabei dropando porque é muito longo, mano. Não tem muito tempo. Mas é muito interessante, velho. Muito interessante. You'll be today? Uh I think yeah, I, I think I have to leave my house, my leave home. No, I don't know. And I think I have to watch the the QSMP from forever and Selvage to send the clips on Twitter. To post the clips on Twitter. Okay guys, I have I have picked up every sugar cane that I had. I'm always making theories, you should watch them. Watch them? Where? Ah watch them the the RPGs. Okay, okay. I'll try. I'll try to watch the next one. Maybe, I don't know. I'll just put these barrels here because I don't have space on my chest and it's much easier to let this the the things here, you know. The the seeds and the wheat. I think it's better. Tranquilo, o Bia tá certo, tá certo, tá certo. Você mandou certo, não tem erro, não. A gente tá usando as lives para aprender, então quiser usar as lives pra praticar, e tipo assim, a gente dá o feedback quando tiver errado e tal, porque é isso que eu tô fazendo aqui no chat. Tipo, se a galera quiser, né, no caso. I really want to get to see reference to Kukurusha and the RPG. I really want to, man. It be incredible. Uh, ah man oh we we have another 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 disc very very powerful we have two discs now. could you send it ah ah uh, hello. Hello Venus. Salve Venus, salve. To the records now. Yeah, the parrots. I I I think we have. A, uh, I I think we don't have a a jungle nearby because I I don't remember. But if I found one, I can try to to pick it up. Some I don't know. Uh, some. To tame, to tame, tame, tame. To tame some parrots. I think it will be good. I. Oh yeah. I think, yeah. Thank you so much. Uh, Trash girlfriend, you play low League of Legends. Thank you so much. Uh, I'm Brazilian, I'm trying to curate content in English, but. Uh, and at the start right now we're just making bilingual streams but in the future it will be just english streams i don't know if you are brazilian or if you speak english but no problem be welcome to the stream in the same way and there is it there is it okay nijas não not vendo nada sobre aquinas Véi, eu não vou pôr regras sobre tudo, ou no Z... nos não, ou no Matheus. Eu... Eu... Tá ligado? É tipo... A... a galera tem que ter bom senso. E Se sair do bom senso é o bano. Eu entendi já, eu entendi daquele meme lá, daquele clipe antigo lá. Ah, é BR, nice, nice. Obrigadão, obrigadão. Uh... Why you watch your the lives to make clips want you go a call, or you Yeah, concentrate. I I think I will rest some uh, a bit. or uh, yeah. Maybe more. Maybe tomorrow. You are you are. I don't know. Because I I want to eat something. Because I'm hungry. And then I can I can send you a message message if I am okay. Ah, uh, vou tentar descansar um pouquinho, bem. Daí eu vou eu vou ver se eu se eu tô tenho ânimo para ir cal. Porque eu tô bem cansado e estou com fome. Uh, que que what I have to do now, right now? I, I I think it will be good if I just organize myself in the chess. I will just make. Guys, who sent the music of the the be the L of oh, the Death Note? No it's no a good music. I just remember the forever streams. And thank you for the hi the, the hydra hydration hydration. Thank you so much. <laughs> I will just separate just to filter the blocks. So blocks will be in the ch in this chest right here. It will be good, I think. Yeah, dirt, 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 and dirt here and dirt. No, wood, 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 wood. Mm. furnace. Sand, sand, slab, slab, white wool, uh, black wool, obsidian. Okay, uh, random blocks right now. Okay, I think it will be much better right now, guys. Important items that I use in the everyday, I think I will just let in the chest, like these, these. Uh, here, here. Silk touch, silk touch is a good one. I don't have so much items, but yeah. This, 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 maybe. This, this, that's good. Oh, uh, diagonal, diagonal. Food. Oh, food. Armor Enchantment Book Food again or or Diamond Coal Lantern and torch. Okay, that is a good organized Now it's good guys. Uh, I just need to I I I would I used to have a a mod that organized my chest, but I don't have this mod because the developer didn't update it. Let me see. Mouse. Mouse wheelie. Let me see if we What do you think of the gym? Are you enjoying? I just come back this week and my my arms and legs are just hurting so much. But it's a good Ooh. lanceo. So the mod just launched. I will just download and and show you how this mod is nice. I will just restart my game right now. But the gym is really cool. I think it's a good for my mind because I'm all the time in the my PC, on my computer. So I think it's good for my mental health. It's very, very good. Guys, I'm just installing the thing, so I will just get, uh, stay in this screen right now. And the mods is updated, guys. I'm really glad because this mod, is... I am dependent on this mod. I'm addicted on this mod. So I'm opening the Minecraft. So I hope it don't crash. I hope it is don't crash. Mental health is a priority too. Yeah, if if I don't have mental health, I can't create any content. Some days after, like two weeks, I, no. Two months ago I was so bad in my mental health I was bad bad bad. But I'm good right now. Not so bad. I was bad. Not very bad very bad. And just a little bad. Let's see, mouse wheelie. Mouse. Yes, this mod is good, man. Sorting, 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 sorting here. Creative search back on three. Here, there's there's the boggers. This music is so good. Okay, guys, there, there you go, there you go. Let, let me see. How, how long have you been playing this, uh, this word? Uh, I think almost sixty days on the world, in Minecraft words. Uh, fifty-six days on this word. So guys, just take a look. Just take a look. How this is satisfying. I can not choose if I can I, I organize by the creative menu. That is that's right the the way. Uh, alphabetical. Uh, no, it's the by ID is the by, by the ID of the block or by the art, uh, alphabetical or, order. B, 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 C, C, D, F. Me vou pela. Depois, depois começa. De... Até depois, até depois, Home, Que Boa live lá pra você. Brigadão de, de novo pela presença. Muito obrigado de verdade pelo apoio. E até mais tarde. A gente vai finalizar a live já já. Bro, have you ever thought about creating your own Minecraft server? Yes, uh, but it's a problem, because Minecraft server has. gives a lots lot of problems. Maybe in the future I will make one if I have if I have an uh, a an, uh, an equip, but not now. And be welcome to the stream. Oh, <gasps> uh, duas horas, então vai ser às 8. Não, você vai ser às 9. Big announcement in 2 hours. Hi, P. Let's go, guys! I'm really excited. Ah, acabou o tempo. É isso. Vamos finalizando live, guys. Uh, if you only one in the chat uh, speak just in English. I will be finishing my stream right now. Uh, I think we're on live for five four hours. It's good. It's so good. Today's stream was was awesome or awesome was awesome. I don't know. But thank you so much for coming to watch my stream. I will show someone here to raid. I don't know. Uh, let me see if someone that I know is streaming. And then thank you so much, man. I will start to just to speak in Portuguese right now. But uh, in next in the ne the next stream it will be tomorrow, probably in the same hour. And thank you so much. Bom, é isso, galera. Vou finalizar a live agora. Terminei de explicar aí pra se alguém BR tiver no chat. É, terminei de explicar. É, de, se tiver é alguém que fala inglês, né? Uh... Muito obrigado de verdade a todo mundo que apareceu na live de hoje. Obrigadão de verdade, de coração. Uh... Obrigado... Eu, eu que agradeço, Bia. Muito obrigado, mano. Eu vou voltar a fazer live. Tô realmente gostando de voltar a fazer live. Uh... De verdade... Eu amo você também, Scott. Todo mundo. Eu amo todo mundo, eu amo todo mundo. Escrevi errado, Cucuru te encontrou Forever fora da live dele de ele ontem. Dá uma olhada depois. Você consegue mandar no Twitter também? Eu não sei, eu não eu perdi o... Eu perdi, tô meio boiando. Mas é, vou indo. É, vou ver aqui alguém pra Raidar. É, deixa eu ver. Hum... Querem raidar alguém que esteja jogando o quê? Tem... Um... Eu tenho um amigo meu muito antigo aqui. Que eu conheci ele há mais, tipo, quase três anos. Ele tá jogando um joguinho aqui. Hum... Deixa eu ver. Vou beber água, vou beber água. E muito obrigado, de verdade. É todo apoio, galera. Eu vou aí dar um amigo meu aqui. Que ele tá fazendo live. É, não sei o que, que ele tá fazendo. Ele tá, tipo... Ele é programador, então, tipo assim, ele manja bastante de fazer jogo. Então, se vocês quiserem conversar com ele sobre isso e desenvolvimento de jogo e tal, ele é uma boa pessoa para conversar sobre isso. É... é isso. Eu não tenho muito mais o que falar. Eu tô meio perdido porque hoje tá bem caótico aqui meu PC, mas eu vou melhorar isso para a próxima live. Tem muita coisa que eu tenho que fazer. E eu acho que eu vou fazer amanhã cedo, daí de tarde, e eu mostro pra vocês as novidades. Adorou? Adorou? Essa foi a sua primeira live que você assistiu, Yanni? Foi a primeira live? Ah, eu fico feliz, é de verdade. Qual o nome da dela pra eu ir na live? Eu vou raidar, fica aí na live que vocês vão lá pra lá, pra lá automaticamente, tá bom? É, esse meu amigo, ele tá fazendo live de, de Ele tá fazendo, jogando alguma coisa, mas ele manja de programar jogo. Vai ter guerra do Vegeta também, pelo que parece. Cara, mano, tá acontecendo muita coisa. Eu perdi muita coisa. Inteiras? Sim. Ah, que legal, mano. Eu vou sempre avisar lá no Discord, tá? Quando tiver live. Oh, meu gato tá aqui. tá arranhando o, o tapete. Mas. Uh, eu vou avisar lá no Discord, Twitter e Instagram, então se quiser seguir em todas as redes sociais pra não perder, tá lá. Uh, tá tudo embaixo no Twitch, o, os links também tem lá no meu Twitter e tal. É o um NinjaG10 em todos os lugares. Mas é isso. Se quiser perguntar qualquer coisa, manda mensagem lá no DM do Twitter, galera, que eu respondo geral. É, no Instagram também. No Discord a DM é fechada, porque lá eu uso pra, tipo assim, acaba que se eu deixar aberto a galera me floda, porque eu tô em vários servidores. Então, Discord não tem como. Mas o Discord eu sempre tô lá conversando com vocês no chat público. Sempre, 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 sempre. Todo dia. Eu amanheço, dou bom um dia lá, fico conversando um pouquinho. E quando eu não converso é porque eu tô muito culpado. Então. É. Você me deixou feliz? Ô, louco! Feliz. Vocês também me deixaram feliz, velho. E é isso. Meu objetivo aqui é criar conteúdo. Formar uma comunidade foda. Quem sabe conseguir um. Um, um espaço na comunidade de inglês, então por isso que eu tô criando conteúdo em inglês. Uh, faz, faz, tá fazendo parte, sim, da comunidade gringa lá do Kiosan P e do, da comunidade BR tá sendo incrível. É, tem muita novidade para ver E é isso. Vambora, gente. Mas, mas conversamos mais na próxima live ou no Discord. Obrigadão. Valeu. Agora eu vou cuidar do, do, meu, do gato que tá aqui porque ele tá miando. Mas. A, a rádio não foi. Ah, ele, ele desativou as raids, galera. A raid do canal dele tá desativada. Não tem como raidar ele. Vamos raidar outra pessoa então, tá bom? Essa aqui tá desenhando. Ela também fala inglês, tá? Ela é BR e fala inglês e português, tá bom? Ah, aí me quebrou. Yanni, aqui na Twitch. É, tem como mudar a cor do, do Nick. Cara, obrigado demais. Boa noite para você. E vamos de surto porque QSMP. Let's go. Duas horas, hein. Vai ter embora Vambora, vambora. Falou, gente. Muito obrigado. Falou. Falou, falou.